Urma, boa noite, boa noite a todas e a todos, sejam muito bem-vindas, muito bem-vindos para mais uma live aqui em nosso canal do IBRAP e hoje nós estamos aqui para a parte 3 dessa sequência de lives de atualização, nas quais nós estamos falando sobre o livro do PHTLS décima edição, o que mudou. Em relação à nona edição. Então, esse é o objetivo. Inicialmente, nós começamos essa série de lives com o objetivo de falar tudo isso em uma live só, só que vimos que tinha tanta coisa interessante para discutir que fomos para uma segunda e precisamos ir para uma terceira live, que é essa live de hoje. Nas duas lives anteriores, nós passamos. Aproximadamente duas horas discutindo aqui as atualizações. Na live 1, nós fomos até o terceiro capítulo do livro, o capítulo de choque. Na live 2, nós fomos até o oitavo capítulo. Do livro, e, a e na live de hoje, na qual nós esperamos ir até o final do livro e encerrar essa sequência de atualização hoje, nós vamos então começar do capítulo 9 em diante começar do capítulo de restrição de movimento da coluna. Depois, nós vamos falar das lesões específicas: trauma de tórax, trauma de abdômen, trauma de pelve, queimaduras. Vamos falar também de lesões. Secundária, trauma ambiental e, e muito mais. Prevenção. Portanto, tem muita coisa interessante aqui para discutirmos hoje. Mais uma vez, estou aqui com Daniel Castelo Branco e com Ayano Luna, os co-hosts, co, -hosts, co uhum. dessa sequência aí. Dan Ayano, muito boa noite. Primeiramente, aí, Ayano, seja muito bem-vindo para o nosso bate-papo de hoje. Boa noite, Léo. Boa noite a todos que estão nos acompanhando. Estamos mais uma vez juntos aí. E vamos com fé em Deus finalizar aí essa atualização, né? fechando aí com chave de ouro. Excelente. Hoje a gente vai, não vai correr, mas vamos ser o mais objetivos possíveis para que em duas horas a gente consiga falar de tudo que está faltando para a gente concluir essa sequência hoje. Dan, muito boa noite. Boa noite, Léo. Boa noite, Ayano. Boa noite a todas e todos aí que, tá, que estão nos acompanhando. Uma honra mais uma vez estar aqui. Né? Espero que hoje a gente consiga concluir essa terceira etapa. Né? Levar informação para as pessoas, informações que podem transformar e, e, e salvar, vida. salvar vidas, né? Que esse é o nosso principal objetivo sempre. Com certeza, né? O objetivo aqui é espalhar conhecimentos. Lembrando que essa live, assim como as anteriores, ou seja, todo esse evento de atualização, não é um, é um evento oficial da Naemit ou do PHTLS Brasil ou do COT. É, Trata-se de uma iniciativa privada, de uma empresa privada no ramo de educação em APH, que é o Ibrap, que... Adquiriu é, o livro do PHLS. É, nós mostramos na live 1 como vocês também podem adquirir esse livro, que foi lançado nos Estados Unidos agora no mês de outubro de 2022. Estudamos o livro e estamos trazendo, assim como nós fazemos desde 2014 aqui no YouTube, é, trazendo atualização dessa vez de trauma, assim como nós já trouxemos em divers, diversas outras áreas. Toda vez que tem uma atualização, por exemplo, é, da American Heart Association e o Corpo Sinal, é, vamos fazer em breve lives de atualização também. É, Nessa área de emergências clínicas cardiológicas. Portanto, é uma iniciativa privada onde nós estamos aqui para compartilhar conhecimento, espalhar de forma acessível, gratuita, isso que tem de mais atual. Recomendamos que você, que quer se capacitar no PHTLS, procure um sítio credenciado na Emit para fazer o seu curso, é um curso que o IBrap não ministra. Nós ministramos os TAP, que é o nosso treinamento que não tem ligação com a Naemit, mas eu sempre falo, nós admiramos muito, somos muito gratos, por exemplo, a Naemit, ao PHTLS. Eu mesmo já fiz o curso mais de uma vez, o Dan, o Ayano. Portanto, se você quer fazer esse treinamento oficial, então procure um sítio na emit. Nós é, não é, pretendemos que essa live não tem como su substitua um curso de imersão de dois dias. Não é esse o objetivo. Portanto, ela não serve nem como capacitação em PHTLS e também não serve como atualização oficial do curso de quem já tem um PHTLS. Apenas um curso livre que nós estamos fazendo aqui online, onde nós estamos focando nas atualizações do livro. Perfeito, Léo. Beleza? Vamos lá então. Vamos lá. Eu gostaria de dar as boas, boas noites a todos que estão aqui com a gente, já acompanhando. Você tá aqui alguns nomes: a Rogéria, Sueli, Vanderson, de Uberlândia, Adriana, Rogério Alencar, é, boa, é, a de Vasconcelos, Késia, é, Paulo, de Pindorama, São Paulo, é, Jorge Aristides, o Nildo, Paloma, estamos juntos. Inclusive, obrigado por todo o carinho. Que nós temos recebido online e offline desde o início desse evento. Muitas pessoas mandando feedback positivo. Agradecendo por, por estarmos aqui multiplicando esses conhecimentos. Turma, Guto Sabino, um abraço, meu querido. Pessoal, compartilhem a live, tá? Clica no botãozinho aí compartilhar e espalhem essa live para a maior quantidade de pessoas possível, tá? Mais uma live aí de atualização, a gente conta com vocês aí para deixar o joinha na live e espalhar essa live para o máximo de colegas. Bom, aqui nós temos nos slides aparecendo é, o, então, PHTLS décima edição, o que mudou, né, que é uma atualização do livro. Um, já falamos nas lives anteriores, bem rapidamente, aqui no capítulo 1, diferença entre PHTLS e ATLS, a questão de covid-19, números epidemiologia, falamos isso na live 1 também, o uso do celular que tem aumentado bastante os traumas no trânsito, a questão da diferença entre centro de trauma e hospital mais próximo em relação a, a tempo total até o atendimento definitivo. Uh, mostramos os 14 princípios de ouro do PHTLS e alguma mudança que houve aí uh, na, na sequência deles, e também no nono princípio, que é o princípio de RMC, onde se falava de estabilização manual, agora se fala mais de RMC propriamente dito. Falamos de critérios que indicam gravidade do paciente na cena e que nos levam a pensar que nós temos que passar pouco tempo na cena, né, que é a ideia dos 10 minutos de platina. Falamos também sobre os mecanismos de trauma que é, já por si só indicam a necessidade desse paciente ir para um centro de trauma, ou seja, um, um centro preparado para abordar esse paciente cirurgicamente é, no menor tempo possível. Falamos dessa tabela também que o PHTLS trouxe sobre os diferentes níveis de evidências de estudos científicos. E aí entramos no capítulo, no capítulo 3, onde nós falamos de choque, e aí tem as definições, a tabela de classificação do choque hemorrágico em quatro classes. Discutimos essas mudanças também. Discutimos o uso do transamin, sítio de aplicação do turniquete. Falamos de reposição volêmica no TCE. Falamos de solução hipertônica, conversão de turniquete. Tudo isso aí foi assunto da live. Um, tá O link tá na descrição aí. Se você está assistindo essa live posteriormente, você pode estar tá assistindo a live 1 no link que está na descrição. Na live 2, nós começamos aqui com o manejo da cena. Passamos inclusive nosso grupo de Telegram o link para vocês baixarem esse, esse e-book aí atualizado de, de resposta, resposta à emergência 2020. É, mostramos aqui essa atualização do infográfico de delimitação de zonas em caso de ah, acidentes envolvendo materiais perigosos. Falamos também sobre questão de ameaça à bomba, onde nesse algoritmo especificamente foi acrescentada a questão do colete. Falamos sobre a escala de coma de Glasgow bastante, né, em relação à diferença entre a escala de coma de Glasgow, a escala VDI, uso da escala é, do, do componente motor como é, fator de tomada de decisão no APH. Portanto, a escala de coma de Glasgow P também. Falamos sobre a diferença do paciente amarelo, vermelho e qual seria o destino de cada um deles, e como classificar o doente amarelo, como classificar o doente vermelho, tudo isso são novidades, atualizações do livro, portanto, isso também está na live 2. Falamos sobre as diferentes causas de obstrução de vias aéreas, depois falamos sobre via aérea ou supraglótica, máscara laringe, etc. Falamos sobre a questão da aspiração antes da intubação para aumentar a chance de ter êxito na laringoscopia ali na intubação orotraqueal. Falamos sobre as diferentes estratégias de sedação, a intubação face to face utilizando uma via era é, é, supraglótica é, como, como estratégia que é que inicial, né? Melhor, né? Ou até mesmo como um guia para a intubação definitiva. Falamos também do TCE isolado em crianças e a reposição volêmica relacionado com Percentil 75. E falamos aqui no, no capítulo de Trauma de Cabeça e Pescoço sobre esse algoritmo geral aqui que trazia algumas mudanças em relação à estratégia de ventilação inicial. E agora entramos no capítulo 9, é, Restrição de Movimento da Coluna, RMC. E agora a gente começa o assunto de fato da live 3. Tá? Então, a prim o primeiro assunto que nós trouxemos para vocês aqui é esse algoritmo, que é um algoritmo do PHTLS, que surpreende é, algumas pessoas que às vezes não pararam ainda para ler cuidadosamente esse algoritmo lá no livro da nona edição, por exemplo. É, de 2018 para cá, se intensificou no Brasil a discussão de restrição de movimento da coluna. Esse é um assunto a polêmico até hoje. Por quê? Existe um consenso, é, um consenso mais é, verbal ou cultural no Brasil, de um tal de protocolo trauma. Muita gente fala: o paciente veio no protocolo, subtende-se por esse protocolo, que é um consenso cultural, o paciente que se encontra numa prancha rígida, com tirantes, com colar cervical e redblock. E acontece de existir conflitos do pré-hospitalar com o intra-hospitalar... Quando o paciente não chega nesse padrão esperado, conhecido como protocolo trauma. Eu falo um consenso cultural porque não é um consenso da literatura científica. Não está escrito isso no livro. O próprio PHTLS, inclusive com a ênfase nessa décima edição... Traz mais uma atenção para essa discussão, mudando o termo imobilização, mudando o nono princípio de estabilização manual uhum. é, para restrição de movimento da coluna e com todos os aparatos, as preferências possíveis a depender de cada caso. Perfeito. E aqui nesse algoritmo, nessa casinha inicial, ele já acrescentou aqui a palavra restrição de movimento da coluna. Tá? E quando a gente vai discutir RMC, existem dois grandes critérios que foram desenvolvidos na década de 90, o Nexus, e no início dos anos 2000, o CCR, que foram critérios desenvolvidos com uma finalidade inicialmente. Lá no hospital, quando esse paciente chegava com o colar cervical, o médico emergencista tinha que tomar uma decisão. Esse paciente vai fazer raio-X da cervical ou não? Então, é, critérios foram desenvolvidos para avaliar a probabilidade, em cima de alguns critérios, desse paciente ter uma lesão medular. O Nexus, que foi o primeiro a ser desenvolvido, critério americano, nos diz que, baseado em cinco critérios clínicos, que não envolve epidemiologia nem cinemática, uhum. é possível retirar o colar cervical sem fazer um raio-X. Já o CCR, que é um critério canadense um pouco mais complexo e completo, avalia é, alguns aspectos epidemiológicos, como idade, uhum. cinemática, também os critérios avaliados pelo próprio é, Nexus, e no final das contas, no final de tudo, quando ele passa em todos os testes, ainda tem uma rotação do pescoço antes de tomar a decisão final. E é interessante que o PHTLS ao ler esse algoritmo ele utiliza o critério Nexus, inclusive está escrito no texto. Uhum. Ou seja, o algoritmo de tomada de decisão do PHTLS não leva em consideração aspectos de epidemiologia ou de cinemática para decidir se esse paciente ele vai ter uma restrição de movimento da coluna completa, minimalista. Ou não vai ter nenhum tipo de restrição. Então o objetivo aqui desse podcast não é discutir RMC, sim. e sim discutir as atualizações de RMC que o livro 10 edição traz. Nós fizemos uma ampla discussão de RMC no nosso curso gratuito que está disponível no nosso canal do YouTube de RMC, onde nós passamos cerca de 14 horas em lives falando só de RMC. Quem quiser estudar esse assunto, a gente recomenda que vá em nosso canal. Vai nas últimas lives que nós fizemos, vocês vão ver quatro lives aí falando de RMC. Mas aqui a ênfase é lembrar que o PHTLS discute sim esse assunto, que o PHTLS está alinhado com todas as literaturas internacionais sobre o assunto e que ele tem trazido essa ênfase de restrição de movimento da coluna e tomar uma decisão individualizada, levando em consideração o estado do paciente. Perfeito? Perfeito. Essa é uma discussão que divide opiniões no Brasil. Porque o Brasil tem um PH próprio, não é um PH igual americano, não é um PH igual ao europeu, é um PH próprio e que está em construção a cada dia. É um APH constituído de diferentes realidades, de diferentes profissionais, de diferentes equipamentos, de diferentes tipos de serviços públicos e privados, onde a gente entende a complexidade de discutir algo e implementar na prática, onde às vezes não tem o equipamento necessário, etc. Então a solução talvez não seja criar um protocolo nacional e obrigar todos a se adequar hum. a ele. Mas pelo menos suscitar a discussão hum. e que cada um dentro da sua realidade faça o melhor possível alinhado com o que tem de melhor de indicado nas literaturas, inclusive no PHTLS. Léo, o que eu acho interessante do PHTLS, até fazendo aqui um elogio, é, é, ele aborda uma questão que é transformadora né, para os profissionais de APH, que é a questão do princípio e preferência. Então, o PHTLS, inclusive, ele, ele afirma no, na, no próprio livro né, a questão dos, da importância dos, de você obedecer os protocolos locais né, enquanto a equipe não estiver ainda atualizada. Ele, ele reforça também Sim. a questão do, que eu acho muito interessante, que eleva o, o nível do APH quando ele fala que o socorrista ele não deve ser engessado, ele deve raciocinar. né Ele desconstrói aquele paradigma que a gente sempre ouviu falar por muito tempo, né? que o, muitas vezes o socorrista não tem que raciocinar, ele tem que seguir o protocolo à risca, né? não importa. Então, a gente fala muito de ser medular. Ser medular. É. Né? Medular, Isso. eu entendo mais esse ser medular, por ser medular na sequência de raciocínio, Isso. mas não na tomada de decisão de preferência, Exato. porque não tem como fazer a mesma coisa para todos os pacientes. É. E o que vai diferenciar justamente um atendimento de excelência é a escolha da preferência mais adequada dentro das possibilidades né, que é aquele socorrista ali, ele, pô, dentro do que é, a classe dele permite que seja realizado, dentro da situação do paciente, né, da, do que ele tem de equipamento disponível. Eu acho que o que diferencia, e a gente sempre fala isso aqui, que é interessante, que quanto mais a gente estuda, né, mais ferramentas, mais preferências a gente tem para fazer uma tomada de decisão adequada. Mas jamais a gente fere nenhum princípio. Perfeito. Perfeito. E Não, é até que... porque, Léo, cada ocorrência ela é única, né? Perfeito. Exato, você, não é isso? Exato, exato. A gente nunca encontra o mesmo tipo de ocorrência isso. duas vezes, né? Cada uma tem sua particularidade. Isso. Então você vai se adaptar ao que você encontra naquele momento. Perfeito. Por mais que você encontre padrões entre as ocorrências, isso. mas o APH tem essa, né? O, o doutor Davi Spilman, ele fez um estudo na Sobras onde ele identificou que cada ocorrência de APH tem em média 8 milhões de variáveis. Então a gente precisa seguir uma sequência para facilitar a nossa tomada de decisão, mas muitas vezes a decisão ela vai ter que ser uma decisão individualizada. Eu Exato. costumo dizer, Léo e Dan, que os cursos, os treinamentos né, que nós fazemos ao longo da nossa jornada né, são ali é o caminho das pedras. Né? Então você vai pegar aquilo que você tem, que você aprendeu e vai colocar em prática de acordo com o que você tem como disponibilidade e realidade. Né? Perfeito, excelente. Bom, eu gosto muito sempre de ser grato e referenciar alguns mestres que eu tive no caminho. E nesse assunto de restrição de movimento da coluna, o professor Wesley Pinto, enfermeiro e bombeiro militar no estado do Rio de Janeiro foi quem me abriu os olhos e muito me ensinou lá na época, lá, na, lá em 2018 2019, sobre esse assunto inclusive o corpo de bombeiros militares do Rio de Janeiro é pioneiros nesse assunto na implementação de um protocolo atualizado institucional de RMC no Brasil tá, seguido inclusive pelo SAMU de Bragança Paulista com o doutor Lucas Certem, que estiveram aí na vanguarda da disseminação desse conhecimento no Brasil nós viemos aí, BRAP, posteriormente como agentes multiplicadores disso e o PHTLS já está atualizado desde a nona edição bem preciso, até mesmo antes disso, aliás, teve até uma atualização que eu acabei não colocando aqui nos slides, neste capítulo que foi a retirada daquelas é, imagens no final do capítulo de restamando da coluna onde ele mostra as habilidades oh. práticas, é, oh. até a nona edição okay. tinha ainda o okay. a parte de o CAD, não é isso? Okay. Aqui ó Aqui é o livro da nona edição. Aqui nós tínhamos, é, na página, nas páginas 332 e 333, nós tínhamos aqui imagens mostrando o, uso do CAD, o né? CAD como uma preferência para retirada de pacientes com indicação de RMC completa, ou seja, pacientes estáveis hemodinamicamente. Uhum. Só que a gente até estranhou ter isso na no nona edição, porque já se discutia em alguns protocolos, naquela época, uh, o não uso do CAD. Uh, inclusive um dos pioneiros no, no estudo... desta matéria foi o... foi o professor... me fugiu o nome agora... Uh, irlandês... daqui a pouco me volta aqui o nome dele... Uh, inclusive... Uh, reproduzido, replicado... ampliado... por professor Ednei Fernando... lá em São Paulo... né? o professor Ednei Fernando... que é bombeiro militar... É educador físico... hoje graduando em enfermagem... O, o, o professor Ednei ele fez uma tese de doutorado avaliando em laboratório na USP a, a questão da retirada veicular, e esses estudos eles têm demonstrado consistentemente que o CAD é uma das piores opções existem melhores opções, como por exemplo uma autoextração assistida, uma retirada em um ângulo menor é, é, etc, tá, então o PHTLS, ele não traz mais essas essa prática de uso do CAD. Tá? Então vamos adiante aqui? Vamos Daqui a pouquinho eu vou lembrar o nome do professor uh, irlandês e, e trago aqui. Bom, é, continuando aqui, Mark Dixon veio agora, uhum. professor Mark Dixon, que foi o pioneiro aí nesses estudos, inclusive que inspirou até o doutorado do professor Ednei. Bom, passando agora para o capítulo 10, Dan. O que é que. Esse capítulo nos traz em relação à descompressão torácica. É. Na verdade, ele, ele reafirma, né? Até o que o ATLS ele acabou já adiantando isso aí é, na, na última edição do, do ATLS, que é o seguinte: a questão do, de onde do referencial anatômico para você realizar a descompressão torácica, né? Fazer a punção de alívio. Então, ele traz aí com uma preferência, né? Para você realizar no quinto espaço intercostal, né, entre a linha que lá, anterior e média. Perfeito. Então, e, e a ideia disso, né, anteriormente a gente tinha assim, que era bastante difundido em várias literaturas, não só o PHTLS, como o ATLS em edições anteriores, o segundo espaço intercostal na linha hemiclavicular. E interessante dizer que essa recomendação pelo PHTLS continua para pacientes pediátricos. Perfeito. E a explicação disso também é interessante, né? é, estudos foram realizados e eles viram Lá nos Estados Unidos tem um percentual, de, de, é, percentual da, da população com um nível de obesidade mais elevado, né, por fatores de estilo de vida e tudo mais. E eles começaram a ver que a questão da espessura do tecido no segundo espaço intercostal acabava que em um percentual relevante daqueles pacientes em que você tentava realizar a função de alívio, você não conseguia alcançar o espaço pleural. Perfeito. Que é justamente... A intenção de você realizar né? você tem ali um pneu motórax hipertensivo você vai ter ar no espaço pleural né? entre a, as pleuras viscerais e parietais que estão ali ao redor do pulmão esse acúmulo de ar você vence você na verdade faz uma um espécie de é, de perfuração ali mesmo né com agulha no cateta gelco 14 de preferência e você consegue descomprimir né? e é, resolver momentaneamente Perfeito. né Aquele pneumotórax hipertensivo. Perfeito. Lembrando que para fazer a descompressão torácica... Uh, o, o gelco utilizado é um gelco do calibre 14. Porém, não é o gelco 14 é, tradicional exato. que nós temos nas ambulâncias. O gelco recomendado é um gelco Maior. com 8 centímetros, se eu não me engano, de, de, de tamanho. Isso. E isso, isso aumenta a probabilidade de conseguir alcançar né, essa cavidade é. torácica. Então, por isso que hoje ele, o PHTLS 9 na edição traz essa ênfase de que no adulto ele deve ser feito preferencialmente uhum. aqui na, no quinto espaço intercostal na linha axilar anterior é, para ter uma maior probabilidade de sucesso uhum. já em criança sim. que a parede torácica é mais curtinha mais fina né mas uhum. então aí sim o segundo espaço intercostal e além disso Dan Isso. uma coisa importante que ele traz para trazer essa justificativa é também o, o risco de acidentes com a artéria por exemplo subclávia Perfeito que é uma artéria importante, onde é, as punções realizadas no segundo espaço intercostal aumentam a probabilidade uhum. de ter essa lesão vascular uhum. mais grave Sim. do que uma lesão vascular que poderia acontecer aqui a nível de quinto espaço intercostal. Uhum. No final das contas, né, obviamente que a gente está falando o que, que essa literatura traz para gente, que é o tema aqui da, da, do podcast, da live mas acaba que cai naquela questão de preferências né? Porque você vai ter outras literaturas que eventualmente vão continuar indicando o segundo espaço, mas a gente está aqui afirmando o que é que tem de novidade no PH excelente bom, ainda no capítulo 10 de trauma de tórax nós temos aqui algo relacionado com o uso de ultrassonografia né? o POCS, que seria a ultrassonografia à beira leito né? point of care para identificação de pneumotórax hipertensivo. Então, aqui nesse print do livro da nona edição, ele falava que dentro do nosso exame nós iríamos fazer uma observação, palpação e oh, ausculta okay. do tórax com o intuito de observar a presença de um pneumotórax hipertensivo. Essa mesma tabela, agora no livro da décima edição, perceba que acrescentaram a questão do uso da ultrassonografia point of care como é, elemento do exame físico no qual você pode visualizar sinais uhum. de pneumotórax é, nesse, nesse, nesse paciente tá é. então isso aqui é uma atualização uma novidade trazida aqui nessa tabela. Léo e é interessante dizer o seguinte né? a gente, Isso não é que a gente sempre ouviu falar que isso é uma verdade o diagnóstico do pneumotórax hipertensivo ele é um diagnóstico clínico né? o que, é que acontece? Só que o que fala, fala bem perto. É, o, o só reafirmando aqui, não, não é algo no, não é uma novidade, mas assim o, o ah. diagnóstico do pneumotórax hipertensivo é um diagnóstico clínico, né? Então você tem alguns sinais né característicos, por exemplo que a literatura traz para gente. Então você vai ter um desvio de traqueia contralateral, a presença de, de estase de jugular ou não, porque esse paciente pode estar tá com hipovolemia associada. Né, e diminuição a ausência do murmúrio vesicular. Só que o que acontece é o seguinte: essa tríade clássica que, que a literatura traz, o próprio PHTLS ele fala que tipo assim não é tão comum você observar o desiltraque porque é um achado muito tardio. Perfeito. Eu mesmo trabalho em resgate do, de rodovia, trabalho no SAMU, já tive é, oportunidade de, de, de assim de estar diante de várias situações de trauma e foram poucas vezes que eu realmente vi um pneumotórax hipertensivo com esse disultraquer, então esse é um amostrado tardio. Então aí entra a importância do ultrassom ponte of care, porque às vezes o que você vai observar nesse paciente é uma dispiné importante, se ele tem um nível de consciência ainda e que ele consiga demonstrar isso, você vai ver eventualmente esse paciente cursando com sinais de choque, né? mas na verdade é um choque obstrutivo, né? porque ele está ali é, impedindo uh, o funcionamento adequado do coração, que o coração consiga fazer a diástole, ou seja, relaxar, e se encher de sangue, e por via de consequência, como ele não consegue relaxar de maneira adequada, se encher, ele não ejeta de maneira adequada. Então, o ultrassom point of care ele entrou com uma ferramenta importantíssima nessa avaliação primária. Perfeito. Né? Você consegue identificar mais precocemente esse evento, que é um evento que. É, ameaça a vida do paciente Já Sim. que o pneumotórax hipertensivo É uma das lesões que ameaçam a vida do paciente no, no, Nos últimos anos a gente ouvia muito falar Que o ultrassom seria o estetoscópio do futuro Sim. Né? Que o estetoscópio O objetivo dele é Auscultar sons Que em cima desses sons a gente imagine é, Alguma alteração etc. Sim. Com a ultrassonografia você agora está enxergando um som. o som. Perfeito. E você consegue ver muito mais coisas com maior precisão. Uhum. Então, cada vez mais, os dispositivos de ultrassom estão ficando menores. Portáteis, mas... portáteis, com preços cada vez mais acessíveis, com apesar de também. estarem ainda relativamente caros e com a qualidade para conseguir identificar. Então, por exemplo, hoje as ambulâncias avançadas do Samu de Salvador dispõem de ultrassom portátil. É, já tá. foram adquiridos, mas estão, ah. está finalizando a capacitação para poder. implementar. Mas já tem um espaço lá na, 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 na ambulância, Excelente. né, para onde vai ficar o ultrassom. Muito bom. É, o Samu de Salvador ele realmente investe bastante. Excelente. Inclusive aproveito para mandar aqui um abraço. Para um dos maiores especialistas de ultrassom no, no APH, na emergência, o Dr. Juliano Lima, que está hoje alocado em BH, ele que é gaúcho, e que tem feito um grande trabalho, inclusive, foi feito um estudo no Samu de Salvador, sim, sim. É, nas paradas cardiorrespiratórias, uhum. o uso do ultrassom no momento de análise do ritmo com Isso. o objetivo de identificar os Hs e Ts. Uhum. É um estudo muito interessante, muito bom, né? é, guiado aí pelo professor Ivan Paiva e Juliano Lima. Bom, é, dando continuidade aqui e ainda falando de ultrassom, nós tínhamos na versão do, da nona edição do PHTLS esse mnemônico FEST, que aparece agora é, como é FEST. Tá? É. E isso realmente é uma mudança entre da nona para a décima edição. É, o que seria essa diferença entre esse fast e esse é fast? O E vem de extended, né? Então, tipo assim, você estendeu o fast. E só para falar uma coisa aqui, Léo, que eu percebo que às vezes causa confusão. É, às vezes eu, eu vejo muitas pessoas perguntando assim: é, é, às vezes eu estou com ultrassom na ambulância, o pessoal, ah, você tem um ultrassom fast? Né? Na verdade, não existe um ultrassom feche Você com ultrassom portátil, né, que, que você consegue fazer a beira leito, ou point of care que beira leito seria uma tradução, né, seria o que a te gente tentou, tentou traduzir aí do point of care que não tem uma tradução is, é Exato. exata. Né, mas assim, o fetch é um protocolo que é realizado com ultrassom, né, com o intuito de você identificar okay, o que é líquido na cavidade, né, até líquido no pericárdio e tudo mais, né? Okay. Esse líquido até que se prove o contrário, no trauma é sangue. Isso. E aí o Extended Fest, ele vê justamente você, além de identificar em algumas, algumas regiões, né, que são essas aqui que você vai falar, é, você consegue estender para o tórax identificar, por exemplo, um, um pneumotórax, que é uma das lesões aí que ameaçam a vida do paciente na letra B. Excelente. Aqui, aqui na imagem o que aparece é, um, é uma, uma foto do livro do, da nona edição, onde ele está mostrando aqui o, tra o transdutor é, em, alguns, em algumas regiões, você percebe aqui, por exemplo, o quadrante superior direito, quadrante superior esquerdo, aqui a região aqui, suprapúbica. Nós temos aqui esse esse aqui, Dan, se eu não me engano é o quadrante é, é precordial? O é o pericárdio, é, que é o, tem tamponamento cardíaco. O pericárdio. E aqui, quando a gente passa para esse mesmo gráfico no livro da décima edição, ele acrescentou aqui essas janelas, né, esse G e Sim. o H, que falam justamente da região tórax anterior, correto, Dan? Correto. Léo, e é interessante, só fazer um adendo aqui, né, até, até elogiar essa questão do ultrassom no próximo lá, porque isso eleva demais o nível da assistência. Né? Por exemplo, você com, com o ultrassom point of care no trauma, você consegue diversas outras possibilidades que o PH não abordou. Até aumento de pressão intracraniana é possível você ver, mas não é tema aqui dessa live. Mas assim, então você consegue identificar um sangramento intraabdominal intra muito mais precocemente o que vai interferir né, na regulação aqui na nossa realidade. Então, você já sabe que tem um líquido livre ali em cavidade, esse paciente vai precisar é, de uma laparotomia, por exemplo, de uma cirurgia. Então, isso melhora demais né, o tempo-resposta que você conseguiria colocar esse paciente no centro Exu. de trauma adequado tudo mais. E a questão aqui do extended FAST que ele traz, porque o fast, ele já trazia uhum. né, essa, essa possibilidade aí na nona, é mais uma vez também nesse sentido de você poder identificar... Mais precocemente lesões ameaçadoras à vida. E quanto antes a gente consegue tratar, melhor vai ser o prognóstico desse paciente. Então, não é o, o tema da aula, né? mas você tem é, aqui algumas imagens né? que elas demonstram condições normais, na verdade. Né? onde você teria é, um, um, um tórax normal, né? Você consegue ver é, algumas linhas características. É, nós então... não vamos entrar aqui em detalhes das alterações ou da, do, dos achados aqui Exato. normais de ultrassonografia, mas perceba que na nona edição eles traziam aqui é, esses quatro. É, Focos, né? onde nós temos aqui o, o quadrante superior direito, esquerdo, per, é, pericárdio e essa região aqui suprapública, e aqui além desses quatro né? que aparecem aqui, onde aqui nós temos o quadrante é, superior direito, correto? Nós temos é, aqui o, o, o pericárdio, aqui o quadrante superior esquerdo, aqui a região suprapública e aqui foram acrescentados então essas leituras de. É, tórax, né, uhum. à direita e à esquerda, mostrando então a, a questão do uso do EFEST. E aqui nessa tabela, que também tinha na, na edição anterior, ele mostra que aqui ele mudou o nome de FEST para EFEST, então na, na anterior, na no nona edição, tinha aqui escrito FEST, agora EFEST, e o que mudou foi durante a técnica, ele fala das janelas onde você vai pesquisar, e foi acrescentado aqui então, essa quinta janela, que é o tórax anterior, que uhum. faz com que é, o FAST se torne um extended FAST, fazendo a, a, a avaliação dos pulmões, inclusive podendo identificar questões como pneumotórax, hemotórax, né, etc. Uhum. Ok? Bom, ainda nesse capítulo de trauma de abdômen, nós temos mais uma tabela aqui que surgiu uma tabela nova aqui Ayano né? esse novo box ele não aparecia na versão anterior e nesse box ele nos fala sobre a, as indicações para uso de uma estabilização pélvica vamos dizer assim Isso. então quais seriam essas essas indicações para a gente fazer o uso de uma cinta pélvica, o uso de um lençol, que são as técnicas recomendadas, essas imagens já estavam na versão anterior, e agora a novidade é essa tabelinha aqui, Ayano. É exatamente, Léo. Aí tem aí, né? É, ele, na verdade, ele já fala que a partir do, do, do simples fato de ele sentir dor, ele já tem uma indicação né, da estabilização de pélvica, né? Então, no exame físico, né? se ele for sugestivo de fratura, né? então vai fazer também essa estabilização da, da pelve. Né? E, no caso ali de uma situação de amputação, né? e, na necessidade também vai estar sendo realizado essa estabilização. No caso de choque também, tá? e no caso da, da inconsciência, né? o paciente inconsciente e Ainda que seja na questão né, da, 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 do relato da dor ou da sensibilidade. Né, ele está indicando aí. E aí o, pode ser usado aí né, na, num gráfico aí, no, na, no desenho. A gente tá, na figura a gente está vendo aí a cinta pélvica. Né, e diante, né, Leo, da realidade de, de alguns serviços por aí, não tendo esse dispositivo, né, que é essa cinta pélvica pode ser usado aí então o lençol para fazer justamente essa estabilização e é bom falar também né Dan de alguns erros que a gente acaba vendo de uma certa frequência em alguns atendimentos né na hora da, da, da do exame físico né uhum. e na abordagem tem aquela abordagem que às vezes o, o profissional ele pega ele tenta fazer esse movimento uhum. né de de, de tá zilhando, né fazendo esse movimento lateral ou forçando né? abrindo um pouco mais esse essa essa pelve então são algumas falhas que a gente acaba observando né? e a fim de evitar existe também a forma correta né Léo de estar tá se fazendo essa avaliação perfeito é. você vê que vai lá tá? daóccra citar uma coisa também que não é um, não é uma atualização mas a gente tem aqui também o papel de estar de tá reforçando alguns conteúdos importantes. É algo que a gente percebe que na prática às vezes gera um pouco de confusão, que é a altura, né? O local onde o pessoal realiza essa estabilização. É, muita gente, é, muitos profissionais intuitivamente têm ideia de que o local onde você deve posicionar tanto a senta-pélvica quanto o lençol é a nível das cristas ilíacas, mais aqui em cima. Só que na verdade o recomendado. é que essa foto está até parecendo tá. um pouco acima, né? O local ideal. Exato. Né? Então a gente tem, né, com a evidência científica, que o ideal, até pela, do ponto de vista anatômico, é que você coloque ele mais abaixo a nível dos trocantes maiores dos fêmures, né? Intertrocantérico. Né? Que é um pouco mais na coxa, assim, na que parte mais É que superior a região coxa. onde o fêmur se encaixa na bacia. Exato. Né? Se, se cada um palpar Entendeu? aqui na lateral, vai sentir uma proeminência Isso. um pouquinho mais uh -huh. endurecida aqui, que seria justamente Isso. essa região <laughs> é. trocantérica. Outra coisa que se usava, né? muito é o CAD, o CAD investido. Né? Tinha a ideia de colocar o CAD investido na, na ausência desse dispositivo né da, da cinta pélvica. Tem também a possibilidade, Léo, de, de repente na falta até do lençol, de estar tá usando a manta... A aluminizada. A aluminizada. É. Deixa eu Sim. até fazer uma observação em relação a essas duas coisas que você falou aí, Ayano. É, eu vi até o pessoal aqui nos comentários, alguém comentou aqui a questão do CAD invertido, que de fato é algo utilizado em muitos serviços. Sim. Porém, que não existe na literatura a descrição Exatamente. da utilização dessa técnica do CAD invertido. Que um simples lençol já seria é, uma, uma boa opção. Já o CAD invertido não é algo descrito na literatura. E a gente pode discutir os prós e os contras de utilizar um CAD invertido. Eu queria fazer aqui ó, algumas observações. Para isso aqui valer, pessoal, essa questão de suspeita, você tem que partir de uhum. uma cinemática, de uma física do trauma, onde você suspeite que possa haver uma lesão pélvica. Tá? Então é dali que você parte. Um paciente que estava ali jogando futebol, torceu o tornozelo, caiu. Não, é um paciente a priori uhum. candidato a uma cinta pélvica. Mas já um paciente que teve um, uma queda de moto, que caiu de altura, né, que foi de, de repente linchado aí na rua, é, essas cinemáticas elas levam à possibilidade de um politrauma e, consequentemente, de uma fratura de pelve. E aí ele traz esses critérios. Pô, o paciente já está queixando espontaneamente que a. Está doendo aqui nessa região. Opa, vou fazer essa estabilização. Uhum. Ah, não, paciente, onde eu fiz o exame físico e o exame físico aí eu não falou, não é aquela, aquele exame de pressionar de forma antero posterior, é. porque se ele tiver uma fratura ali em, em livro aberto, você vai agravar. Então o livro ele é bem claro em explicar que esse exame deve ser feito de forma concêntrica e uma única vez. Uhum. E ao fazer isso, você vai sentir se a movimentação, se a crepitação, se a dor e é suficiente. O exame físico você vai fazer uma movimentação concêntrica e você pode fazer a palpação, palpação. da região da síntese púbica. Uhum. aí sim fazendo uma pressão anterior-posterior, porque se houver essa fratura, a sínfise pública ela vai, obviamente, estar também afetada, e ao fazer essa palpação, você pode é, sentir ali sinais de crepitação ou de dor no paciente. Tá? E além disso, a questão da amputação, do choque ou do paciente inconsciente. Então, quando você faz essa estabilização de pelve, ela tem principalmente como função. Manter uma pelve estável para que durante o transporte o paciente ele vai ser submetido a, de repente, um rolamento, uma elevação a cavaleira, uma movimentação de prancha para maca, a força gravitacional de uma aceleração, desaceleração de uma ambulância, uma força gravitacional numa curva, tudo isso gera movimentação. E essa movimentação, se o osso está solto, vai gerar muita dor, possível agravamento de lesão e mais é sangramento. Então é uma das formas de minimizar o sangramento. Leo, aí uma dica que fica com uma preferência né já que a indicação é que você faça essa, esse movimento uma única vez o socorrista que está valendo a pele ao identificar que você teve uma instabilidade ali da síntese pública e tudo mais ele mesmo já pode manter naquela região enquanto um enquanto um segundo ou terceiro socorrista vem e posiciona os equipamentos Excelente. né porque a ideia é o seguinte a é geralmente uma lesão de pelve, você tem é, uma lesão vascular mais venosa. Então a grande questão é que ela sangra muito, mas sangra lento. Então muitas vezes passa desapercebido na avaliação inicial, né? Se ainda mais quando, for, ainda mais quando é isolado. Então inicialmente ele não passou a apresentar ainda aqueles sinais de taquicardia e tudo mais, mas está ali sangrando, não foi identificado no início. E aí essa vai, e o paciente vai evoluindo negativamente. Né? Então, uma das coisas que é interessante é. Porque quanto mais você mobiliza, e por isso que é a recomendação de você fazer a única vez, né? a ideia é o seguinte: que alguns pequenos vasos ali já podem ter começado o processo de coagulação. E aí, quanto mais você mobiliza, mais você desfaz aquilo Perfeito. ali sangra ainda mais. Então é para mobilizar o mínimo possível. Você identificou, identificou que, tá inst, que está instável e é, realiza a estabilização de imediato. E acrescentando informação aqui em relação ao posicionamento, Dan, você falou de um erro comum que seria posicionar na região das crestas ilíacas. Sim. Quando nós vamos posicionar a cinta pélvica ou o lençol, a gente tem duas posições assim anatômicas que facilitam a passagem do, do lençol ou da sim, cinta sim. ou a região lombar através da curvatura natural Sim. ou através dos joelhos e a gente vai subindo. Em geral, quando você entra pela curvatura lombar, a gente tem que tomar cuidado, porque como é difícil a progressão, você vai ter que o paciente ele tá com as nádegas encostadas no chão, então você vai ter que fazer isso. A tendência é, poxa, chegamos aqui na região da pelve e aí já para na região da cristelíaca uhum. Quando você vem de baixo para cima, a primeira região que você encontra... É a região trocantérica... Uhum. Então se houver a possibilidade... Isso aqui é até uma questão... a preferência que eu estou passando aqui... De vir pela região inferior... Uhum. A probabilidade de você conseguir parar... Na, na, na região é trocantérica maior. é maior... E em relação ao que a Ayano falou... Do uso tá, da, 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 da manta... é ney Fernando foi o, o, o primeiro... A primeira pessoa que me falou... Dessa questão da manta luminizada... Eu achei muito interessante porque... Por incrível que pareça... É raro ter um lençol dentro da ambulância. É. é muito difícil encontrar lençol, porque tem a questão de higienização, tem a questão de um monte de coisas que não tem. E pegando e... esse gancho do que você falou da questão do posicionamento de, de aplicar, de repente a manta ela vai ter menos aderência, menos um atrito, né? Menos atrito e você de repente vai conseguir Progredir progredi melhor. Progredi melhor. É, então, você vê, por exemplo, a manta não está escrita em nenhum livro. Aí você pergunta assim, Léo, então por que falar da manta e não falar do CAD, se ambos não estão descritos no livro? E quando você avalia o mecanismo de funcionamento de cada um, um CAD é uma estrutura muito mais grosseira, muito mais difícil de passar, por exemplo, do que uma manta que se parece muito com um lençol, parece até um lençol melhorado. E a uhum. manta é um dispositivo de baixo custo que está disponível em todas as ambulâncias, em todo o kit de primeiros socorros. E que é, pode ser utilizada, é, foi testada é, por, por Ednei equipe que ela tem uma resistência muito grande. Uhum. E aqui a gente está vendo sendo amarrada com o um nó aqui no centro, é uma preferência. Existem outras, onde você não faz o nó aqui necessariamente, você faz uma volta e aí prende na lateral aqui com pinças, com o próprio esparadrapo, outras, outros métodos de fazer isso. Tem uma preferência também que é interessante, né? Que você, assim, não, realmente não me recordo se. Se, onde é que tá qual literatura que traz isso, mas seria algo que é partindo do da ideia do princípio é você fazer algo próximo de um torniquete é, adaptado, você colocar aqui no meio um equipamento como se fosse um molinete mesmo, né? E você rotacionar porque você consegue fazer muito mais pressão uhum. e aí depois você estabiliza como se fosse aquele torniquete de força né? isso ah. como se fosse um torniquete é. improvisado né que é uma coisa que a gente vem discutindo essa preferência ela não, ela não aparece no livro do phls sim não não aparece no livro do phls por isso que eu deixei não sei qual é a literatura Perfeito. específico mas é o que na prática pelo menos a gente percebe que é bastante eficiente e não fere Legal. nenhum princípio. É, okay. né? é, talvez aí, talvez, viu? Eu não sei não sei dizer exatamente, mas talvez uma coisa que poderia ser questionada é a força que você aplica. Isso. Porque, por exemplo, essa cinta aqui. A Sam, que é um dispositivo comercial, ela tem um dispositivo de autotrava uhum. quando ela atinge uma determinada pressão. Inclusive, aqui, essa cinta a gente Sim. tem uma dessa que foi fornecida para a gente pela All Solution do Denis, sempre apoiando o APH brasileiro. Quem tiver interesse, entra aí no site da AllSolution. A-L-A-L, -A -L, assim ó, A-L-L-Solution.com.br. Solution Lá vocês vão encontrar vários materiais. E aí, a Sam, no momento que você puxa, ela tem um mecanismo que ela de autotrava é para evitar fazer um uma, de uma força excessiva. Que, que no lençol, também, pela própria força dos braços, já não é tão fácil fazer uma força que seja maior Entendi. do que uma cinta. E, inclusive, existe uma outra cinta que é a T-Pod, que ela tem um mecanismo de umas cordinhas assim. A gente tem até umas, umas aulas práticas sim, dela, sim. que ela tem uma indicação de colocar uma determinada distância entre os velcros, justamente com esse intuito de, de não, não fazer uma não força ceder. exagerada, Sim. porque uma força exagerada também poderia ser maléfico... Exato. Então é um equilíbrio. É, aí aí vem também do bom senso, do bom senso que da equipe, ter esse esse feeling, né? Até pessoal, agradecer aqui nós temos aí mais de 500 contas conectadas nesse momento, né? Depois de 6 horas de atualização, é, agradeço, parabenizo por quem está presente aqui, se atualizando. E realmente, tô vendo o pessoal aqui cobrando mais likes na live, né? Temos 297 likes. Às vezes parece besteira, né? Poxa, pedindo um like. Mas o like é um, é, um, é um elemento que o YouTube avalia para entender a no relevância, algoritmo, né? o algoritmo e para recomendar a live para mais colegas, fazer uma notificação ali. Então, de repente, você dando um like aí ajuda bastante é a espalhar dividir, essa live né? para mais pessoas. É uma forma de divulgar. Isso. isso. É isso aí. Então, vamos dar uma continuidade aqui, ó. Vamos lá. Passando agora para o capítulo 13, que é o capítulo que fala de é, queimaduras. Um foco maior em grandes queimados, que é o que preocupa mais no atendimento pré-hospitalar. Lembrando que a gente está aqui nessa live enfatizando é, principalmente as atualizações e eventualmente dando ênfase Alguns a assuntos pontos. um pouco polêmicos ou um assuntos uhum. um pouco discutidos. Nesse capítulo de queimaduras. É, o PHTLS décima edição ele trouxe duas tabelas que não tinha na nona edição. Uma tabela que fala sobre é, erros frequentes em grandes queimados no pré-hospitalar. E essa segunda tabela ela fala sobre é, erros frequentes. No manejo das vias aéreas dos grandes queimados. Armadilhas, né? Eles armadilhas. armadilhas é. Exato, armadilhas. Isso. Coisas que podem passar aí despercebidas. Uhum. Vamos discutir aqui, Dan, o que é que tem nesse primeiro box? Quais são os, os erros mais frequentes, as armadilhas mais frequentes aqui dos pacientes isso. grandes queimados? De um ponto de vista geral, né? Geral. No pré-hospitalar. A primeira que ele traz pra gente é a distração que uma uma lesão térmica pode gerar né e isso é acarretar numa falha em reconhecer por exemplo um sítio de hemorragia interna né? então por exemplo você está tão focado ali na questão da queimadura que aí traria até como se fosse uma espécie de lesão de distração mas não naquele contexto lá do RMC aí você se distrai né porque é o que chama atenção o paciente às vezes ele tem uma área de superfície corporal queimada é, mais avançada e tudo mais, então aquilo chama a atenção é. Só... Isso, isso é um erro que eu acho é. que dá pra gente extrapolar para extra... além do queimado dá pra tudo que chama a atenção às vezes uma fratura exposta é fica ali a equipe impressionada Isso. com aquilo, com a, a deformidade do Isso. membro, fica dedicando a tempo a fazer uma imobilização, etc. E tal, enquanto o paciente de repente estava com uma fratura de pélvis. Isso você dá para extrapolar para vários sentidos. Você dá para extrapolar até numa triagem de, de um centro de emergência que chega um paciente, por exemplo, gritando, gritando, e outro com dor no peito. Então, é, às vezes quem vai receber prioridade, né, porque o cara está é, gritando e tudo mais, está distraindo um paciente que teria uma Perfeito. prioridade. Não é assim, ó, Aqui é interessante porque assim uma coisa até extrapolando, mas no sentido de da emergência do trauma. Né? Muitos desses pacientes queimados, grandes queimados, eles são politraumatizados também. Né? Então o cara ele teve um, uma colisão veicular, né? eventualmente ele se queimou, E mas ele também teve lesões contusas, lesões perfurocortantes, né? e, e um erro comum também, não é nem só não reconhecer isso como um potencial de gravidade, né? mas o cara está com hemorragia interna intraabdominal, né? um problema lá na letra C, também, mas, como também para onde levar esse paciente. Então, muitas vezes dá a ideia aqui que um paciente queimado, o ideal é transportar ele para um centro de queimados. Mas, na verdade, antes de tudo, se não foi uma lesão térmica isolada, ele é um poli traumatizado. Perfeito. Então, o que ele precisa é das etapas iniciais de reanimação e estabilização. Né? Excelente. Então, seria muito mais adequado né, para um é. poli traumatizado que também está cursando com a queimadura. Você levar para um centro de trauma. Um outro Depois, exemplo, posteriormente, ele viria para um centro de queimados, dados um, um, secundários. Um outro exemplo clássico que você falou aí do queimado associado ao politrauma, é o próprio PHTLS que traz, ou é o ITLS que traz, se eu não me engano, que é um queimado é, hum. que para fugir de um incêndio pulou pela da janela, por Exato. exemplo. Pô, então Pô, veio um, um politrauma secundário boa a exemplo. uma situação de fuga uhum. de um ambiente em chamas, por exemplo. Perfeito, boa colocação. Aqui no é. segundo ponto, ele fala de um segundo, um segundo segunda, tópico, segundo tópico né? segunda possível armadilha aí, Dan. É, é você fazer uma, uma ressuscitação, é, um over-aggressive, né? Então tipo É uma ressuscitação assim, volêmica, volêmica exagerada. exagerada né? E aí a gente sabe que é o seguinte, então aqui você tem uma situação, né? Que você, aquela que se você, é, como é que chama? Se você correr o, o bicho pega, é é você ficar, ficar exato. Porque que é que acontece? Esse paciente que está que com a queimadura, ele precisa, obviamente, que a gente vai discutir isso aqui, né? que mudou-se os parâmetros né? da meta de reposição volêmica, né? que a gente tem sido cada vez mais conservador com relação a isso. Né? Inclusive no grande queimado. Inclusive no grande queimado. Mas aqui, querendo ou não, um paciente que tem que é grande queimado, que tem tá queimadura, ele tem uma reposição volêmica um pouco mais é, agressiva do que um paciente que não tem essa lesão térmica. Só que em contrapartida, esse mesmo paciente que está sofrendo com hemorragia, é um sítio ativo hemorrágico interno, por exemplo, você tem que lembrar que quanto mais volume você fizer, né, e levando em consideração aquelas questões que foram discutidas no capítulo de choque, de hipotensão permissiva, tudo mais, então o excesso de volume, né, é, é, ele, é, ele pode ser muito prejudicial também, porque esse paciente ele vai sangrar mais. Ele vai fazer a hemodiluição do sangue. Então você vai diluir mais as plaquetas, as plaquetas vão atuar menos, o paciente vai sangrar mais. Então, aquela tríade letal, né, que a gente havia comentado lá, né, que é a acidose metabólica, hipotermia é, e coagulopatia. Então, tudo isso que a gente fizer com, com volume excessivo vai contribuir negativamente. Agora... E, esse, e, e, e se esse, esse né, se esse volume não tiver também na ah. temperatura. E ideal, isso ainda vai ser também mais prejudicial ainda é. a Perfeito. uma situação do paciente queimado. Né? A, a gente vai ver nos próximos slides que. Ele até coloca, né? Fala em prevenir hipotermia, entra justamente nessa questão. Entrando no que a não está dizendo aqui, porque o paciente ele precisa ter uma preocupação em prevenir a hipotermia. O, o, o grande queimado é um paciente que está sofrendo também isso. com com a hipotermia. Então, é, essa questão da reposição volêmica, a gente vai ver mais para frente que existe uma maneira de você calcular isso. no grande queimado o quanto você vai dar de fluido para ele no pré-hospitalar. Existe uma forma da gente calcular uhum. isso. E até tem uma atualização em relação a isso também para a gente discutir mais para frente. Então aqui retomando, o paciente tem alguma lesão é, a, a, a queimadura pode ser uma lesão distrativa em relação a, um, a uma a outra, outra questão mais né? grave ele colocou a primeira hemorragia mas aqui outras penéltoras é, tá ele, ele fala aqui, fala hemorragia ou outras lesões aqui é, né ficou meio até um pouco redundante né perfeito aí aqui ele fala da, re, da questão da, da resultação a, a exagerada né a, aqui ele repete a questão da, de não reconhecer é, alguma outra lesão ameaçadora, né? Que pode ser é, ficar ali focado só na queimadura. É, a questão de é, falhar aqui na questão da, da prevenção da hipotensão, não é isso, Dan? Uhum. De permitir é. que um paciente, um grande queimado, é, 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 mantenha. Um, uma hipotensão uhum. Imagino que seja isso uhum. uh, Falha aqui também na prevenção Da é, hipertermia E ou Superestimar é. eu, eu, eu acho que essa aí seria assim Uma falha em você é, não, lembrar não lembrar da hemorragia no paciente hemorragia, né? que está Não, não lembrar da hemorragia, é. exato né? o Paciente está hipotenso e você não lembra Que pode ser alguma é, hemorragia Você, tá você atribui focado isso só à no... queimadura. queimadura Exato é. E aqui é hiperestimar ou subestimar o tamanho da queimadura é, nos pacientes. A gente vai ver que o tamanho da queimadura, a extensão da queimadura, ela está diretamente relacionada à quantidade de volume que você exato, tem que repor. Então isso exato. a gente vai ver mais para frente. Aqui bem rapidamente, vamos passar pela, aqui bem rápido, Dan, pelas pronto, as, a, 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 as, as, as armadilhas, armadilhas via aérea, na via aérea. Né? Então a primeira que ele fala é né, você não reconhecer os sinais né, de uma lesão térmica em via aérea. E aí, isso aqui é vale só ressaltar também, que não é da, da atualização, mas como o Léo falou, a gente vai estar sempre é, chamando atenção para alguns pontos. Então, não necessariamente a lesão térmica direta. Né? Às vezes, o paciente inalou fumaça no ambiente de, de um incêndio. Fumaça exemplo, quente, né? Fumaça quente. Né? Então, não necessariamente aquela ação direta. Então, às vezes, a própria fumaça. Então, esse paciente ele pode fazer o quê? Lesionar a via aérea. Uma vez que você lesiona, igual você bateu o, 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 uma parte do, do um membro do corpo, né? você vai ter inflamação. A inflamação cursa com edema. Só que o edema na via aérea, né? ele vai fazer o quê? Ele pode ocluir. Né? Obviamente que a inflamação, no contexto, ela tende a ser até benéfica para o organismo, porque ele está querendo aumentar a permeabilidade dos vasos, por isso que uhum. vaza mais edema, para chegar às células de defesa. Mas na, na região da via aérea, Acaba que, né, que o organismo não raciocina, ele vai a, a, agindo por, como se fosse ação e reação. Perfeito. Então nessa região aqui da via aérea, se você faz um edema, você pode obstruir a passagem. Né? Então existem alguns sinais, inclusive, que você tem que saber reconhecer, não só os, os é, socorristas aí do suporte avançado, mas o suporte básico. Né? Porque às vezes isso é um critério dele pedir apoio de uma avançada. Porque um paciente, por exemplo, que, que cursa aqui com rouquidão, né, estridor, é, e ele está, por exemplo, com edema, a região está mais avermelhada e permeada, esse é um paciente que ele está com a patência, ou seja, a permeabilidade da via aérea dele Ameaçado, ameaçada. É então, um paciente que ele deve ter assegurado uma via aérea como? Uma viária definitiva, que consiste em Um tubo na traqueia, né, com um cuff ou balão, né, insuflado abaixo das cordas vocais, conectado a um dispositivo de ventilação mecânica, né, aquele, todo aquele conceito de via aérea. Então, você tem que garantir aquela permeabilidade. É. Ele, ele traz ali o paciente que está com salivação excessiva, né? babando. Se alorreia, né? Se alorreia. É, então, são sinais, pessoal, que é importante a gente lembrar Valente. na queimadura de face que é uma ameaça à obstrução da permeabilidade das vias aéreas. Lembra que tem um x Então, lá no, lá no ar, você vai lembrar assim: será que essa queimadura afetou a via aérea? Uma equipe de suporte avançado de vida tem condições de. Fazer uma intubação desse paciente. Inclusive, isso. um dos erros, um dos erros que está aqui pontuado é não fazer uma intubação em, enquanto isso. ainda dava para fazer. Exato. Então perdeu o time de intubar, Exato. né, Dani? É, que é que porque assim, o que acontece é, às vezes, esse paciente que vem com a roquidão aí teria outros sinais, né? Escarro carbonáceo, né? Que é com aquela fuligem, chamuscamento de vibriças nasais, de supercílio, o que fala que ele teve contato com um agente térmico. Às vezes ele chega sem queixa. Pra você, ele chega apenas com esses sinais. Ele fala: Não, mas eu tô bem. Eu tô bem. Então, mas esse paciente, ele tá com a, a permeabilidade da viária dele ameaçada. Então, o paciente que ele tem que ter garantido uma viária definitiva. Ele tem que ser entubado o quanto antes, porque quanto mais tempo você perder esse time, mais aquela, aquele edema vai fechando a via aérea. E chega um momento eu que não você passando. não consegue mais passar o tubo. Aí você vai ter que partir para pra uma sido. coisa que ele fala aqui: Ó, você não está preparado. Para a realização de uma veia cirúrgica, uma cricotirodostomia cirúrgica, por exemplo. Né? Que é uma coisa que aflige muitos profissionais médicos. Né? Porque não é uma coisa tão rotineira. Então o profissional que não está eventualmente estudando, relembrando... Praticando. Né? Praticando, ele pode cair nessa outra armadilha aqui. Ele pode perder esse time e é. aí... E quando ele fala aqui de não estar preparado para uma veia cirúrgica, significa dizer que aquele paciente que você esperou... É, a última hora para entubar, quando tentou entubar já não conseguiu e fica tentando, tentando, tentando entubar sem êxito porque não tem mais luz e ao invés de partir para uma estratégia de viera cirúrgica para fazer é, é, essa viera avançada, né, que às vezes quer transportar o um paciente é. para chegar logo é. no hospital, sendo que você tinha como resolver isso lá no APH, dentro de unidade avançada. É. E aí ele pode cair, inclusive, ah. nesse nessa ah. quarta armadilha aqui. ó. É aquele paciente que perdeu seu timing... Ou até mesmo optou-se pela tomada de decisão errada. Então, perdeu o time, aquela viéria ali, ela obstruiu bastante e não conseguiu entubar, e aí optou-se pelo que? Por um supraglótico. Por um Por uma máscara laríngea. E aí, vale lembrar que a máscara laríngea, o tubo laríngeo, né, são equipamentos supraglóticos, eles vão estar acima de onde aquela obstrução vai acontecer. Então, se o profissional também ele opta, né, por não, não, não se sentir preparado para realizar uma viéria cirúrgica, já que ele perdeu o time, aí o que ele vai ter que fazer? Para salvar o paciente, garantir a viéria dele e ele opta por tirar, ah, vou colocar uma máscara laranja, não vai resolver a questão. Vai fazer né? vai fazer uma insuflação não eficaz, vai porque está com a viéria fechada, não tem como ventilar esse paciente. É. Né? E o último erro que tem aqui nessa tabela, lembrando, pessoal, que esses são os erros que não são novidades necessariamente, esses erros que estão aqui, mas é que essas tabelas, esses box, são novidades é. no livro. Então, no livro, o livro trouxe uma ênfase a esses assuntos. Perfeito. Então... Quando a intubação orotraqueal é feita, um dos pontos fundamentais é fazer uma fixação desse tubo para evitar que o paciente estube, que o tubo, que o tubo saia Sim. da via aérea ou Sim. que ele aprofunde mais e faça uma via aérea seletiva. Sim. Então, existe uma forma de você fazer essa fixação. Só que um paciente que está com a face queimada, a, o método tradicional, que seria utilizar uma, uma fita para um disparadrapo, não vai ser eficaz, não vai. Colar na a pele. Aderir, então ele recomenda uma técnica de fazer uma amarração em cordão, onde você é. vai passar, eventualmente pode ser até mesmo uma atadura, uma atadura onde você vai fazer uma fixação para evitar que esse é. tubo venha a correr. É interessante, Pô, essa até técnica tem um... outras situações mesmo. Então é uma dica boa, ele coloca aqui na parte de queimados, mas essa dica de você fazer essa amarração, ela também pode servir em outros contextos. E, e lembrando que o ideal seria ter um fixador de tubo aqui, né? É. Tem um fixador de tom, mas... Que aí você né? garante... O, a, a fixação é, desse toque. A seria um improviso, né? Perfeito. Bom, continuando aqui, temos ainda aqui uma hora para a gente finalizar a live. Eu acho que hoje vai dar para a gente discutir tudo que a gente quer. É, na realidade, assim, não dá para discutir 100% tudo, é porque o APH é infinito. E, enfim, vamos discutir o máximo que der aqui para vocês. Lembrando, eu queria, eu queria reforçar isso aqui, eu estou reforçando algumas vezes. Nós não somos os donos da verdade e nós recebemos esse livro cerca de três semanas atrás. Estamos dedicados a fazer um estudo é, minucioso, fazendo comparação entre os livros da, da décima, da nona, até da oitava edição. Algumas coisas que a gente está utilizando, até porque nosso livro da oitava está em português, nosso livro da nona está em inglês. A gente está fazendo isso. Pode ser que tenha passado alguma atualização relevante. Que a gente não tenha visto, pode ser, tá? Tem muito mais coisa interessante no livro Isso. do que a gente está abordando aqui. Essas são as tá... principais, né? É, que a gente, a gente identificou. É o que a gente identificou e o que é atualização, Isso. mas de repente, para você que nunca estudou, ou até mesmo você que já estudou bastante, é, adquirir o livro é, é muito interessante porque tem muita coisa aqui que a gente nunca sabe. Por sinal, fazendo essa revisão, mesmo já tendo feito o PHTLS três vezes, um monte de coisa que eu olhei assim, falei: Nossa, que coisa legal, deixa eu ver se isso já existia antes. Ah, Aí eu ia lá entendo. e tinha que já existia. A gente até trouxe algumas aqui para vocês, tá? Então, realmente, vamos levando aqui para a gente poder discutir o máximo. Pessoal, esse aqui é um, um slide que também não traz necessariamente aqui é, é alguma novidade, tá? A novidade é essa tabela aqui que traz uma fonte. Que é a fonte da American Burn Association, que não tinha essa tabela, tinha uma tabela até muito parecida na nona edição, mas que era uma outra fonte, não era a, a tabela da, da American Burn Foi Association. Deixa eu ver se ela está aqui, uh, aqui para mostrar para vocês. E basicamente o que é que essa tabela traz para a gente aqui? Ó. Uh, essa tabela aqui ela fala o seguinte: ó, era essa aqui, tá vendo? Era a tabela box 13.2 Uh, que era da uh, American College of Cirurgian, né, que eles traziam essas, esses elementos, esses 10 elementos, com o objetivo de referenciar um paciente para um centro de queimados. Né? Então, quais são os pacientes que precisam ir para o centro de queimados? Assim como existem centros de trauma, existem também centros de queimados onde tem profissionais aptos para fazer o atendimento inicial do Grande Queimado e também o pós-atendimento uhum. que necessita uma série de cuidados específicos, inclusive com uma especialidade muito atuante que é a própria cirurgia plástica que trabalha com os queimados, tá? Então ele fala aqui de 10 critérios, tá? A ideia aqui não é destrinchar uhum. todos esses critérios. Fala aqui também, é, ele acrescentou nessa tabela a questão um pequeno resumo do que é uma queimadura de primeiro grau, uma queimadura de segundo grau ou de terceiro grau, que ele chama de é, queimadura aqui de profundidade parcial, uhum. profundidade total, que é importante saber reconhecer esse padrão de sim, queimadura, sim. principalmente para determinar a área de superfície queimada que a gente tem exemplificado aqui é, num adulto e, num, e numa criança, que no adulto tem o que a gente chama aqui de regra dos 9, né? onde a cabeça vale 9, os membros, o tronco, etc. Por, e a criança tem um, uns percentuais diferenciados uhum. devido ao fato de ter uma maior proporção. Uh, cefálica em relação ao adulto, e é importante conhecer e ser capaz de fazer essa estimativa para poder pegar esse, esse dado da superfície corporal queimada com queimadura de segundo ou terceiro grau para poder jogar isso na fórmula de Sim. cálculo da reposição volêmica que a gente vai ver logo na sequência tá Perfeito. então essa tabela basicamente uhum. foi para isso e aí Dan fala para a gente um pouco sobre é, essa tabela e sobre esses essas duas fórmulas aqui ó fórmula de Brook, que eu tenho certeza que vai ser uma novidade para muitas pessoas aqui para mim foi é, uma novidade o nome fórmula de Brook, apesar de já ter ouvido falar é, desta fórmula, Exato. eu não sabia que o nome era a Fórmula de Brook, o PHLS traz dessa forma, e a Fórmula de Parkland. O que é o que é isso é. aqui, Dan? É uma coisa até que nos chamou a atenção quando a gente estava lendo, né? Porque é, a gente fala muito na Fórmula de Parkland, e até algumas é, literaturas eles, eles até colocam a, algo, até um pouco, se eu não me engano, algo meio dúbio, porque ele coloca assim, é, como se a Fórmula de Parkland ela colocasse de 2 a 4, algo desse tipo. Uhum. Mas na verdade é a forma de Brook, né? Que, que preconiza que, que você, como é que você faria esse cálculo, né? Você faria. É, multiplicaria o número 2 vezes a superfície corporal queimada. E aí tem que saber fazer aquele cálculo inicial, vezes o peso do paciente. Perfeito. Então isso aí. Em ele, quilo? É, em quilo. Né? Então. Isso aí vai te dar um volume total né, de fluido que você vai ter que infundir em 24 horas naquele paciente. E aí tem algumas nuances, né? Que assim, aí você pega metade desse volume total que você calculou e você vai fazer nas primeiras 8 horas. A outra metade você faz nas outras 16 horas, né? 16 mais 8 vai dar 24, para você completar aquelas 24 horas. Então é, é interessante porque esse é, é um. E interessante que dizer o seguinte: que por muito tempo era preconizado. O valor assim, mais próximo de 4, né, que era o de Parkland. Você usar um valor. E hoje em dia, como a gente tem visto uma tendência a gente fazer cada vez menos fluido no paciente, e tem diversas explicações para isso. Né? Até mesmo o seguinte: antes de concluir aqui, a gente percebe que, que quando a gente faz um volume de cristalóide no paciente, né, cerca de 30, 45 minutos depois, resta-se algo em torno ali de um terço daquele volume no isso. intravascular. Perfeito. Né? O resto. Ele vai o terceiro espaço, filtra uma parte, e esse volume que vai para o terceiro espaço, né, o que é que ele faz? Ele até dificulta um pouco essa troca gasosa, né, a difusão do oxigênio para as células. Então, okay. excesso de volume, por diversos motivos que a gente poderia fazer uma live só disso não deve ser mais realizado. Então, essa cautela ela tem se estendido também uhum. para o grande queimado. A gente tem, tem, tem pensado hoje na possibilidade de utilizar cada vez menos. Então, só voltando àquele ponto, então você faz esse cálculo inicial do quanto de fluido que você, com base na, na fórmula ou de Brook ou de Parkland, mas ele traz aí é, a fórmula de Brook como é, talvez uma preferência, uma preferência. Você visando fazer menos volume. Né? E aí você vai fazer o quê? Você vai pegar aquele volume total, como eu havia dito, metade daquele volume nas primeiras oito horas, metade Perfeito. nas próximas 16. É. Na, quando na, a gente olha para é. a gente olha pro nona edição aqui. Essa mesma tabela que eu mostrei aqui para vocês também tem na, na nona edição, tá? Aqui. Só que ele não fala na nona edição da possibilidade de 2 é. No ATLS anterior, se ele eu não me já, lembro, ele, ele já, já, falava fala, já falava de 2 a 4. E há uma tendência é, ao, ao conservadorismo de ser menos agressivo na recitação polêmica. Eu não senti ainda que no livro do PHTLS, décima edição ele, fala ele pra traga uma preferência para é a fórmula é verdade, de é verdade, é verdade. Eu acho até que ele manteve mais uma ênfase no, que, na que própria a, exemplo do quatro, do na próxima fórmula de Parkland. É. Só que o que é que ele fez aqui no finalzinho aqui, ó? Aqui, ó, que não tinha na anterior, ele fala que é isso que foi calculado um... para a fórmula de Parkland seria, a metade. seria a metade. E aqui uma informação que eu queria fazer a mais aqui que às vezes a gente não pensa nisso. Como você falou, eu calculei o quanto de fluido eu vou infundir em 24 horas. Sim. A metade é o que eu vou fazer em 8 horas. Só que essas 8 horas, o paciente ele não vai ficar no pré-hospitalar na maioria não. das vezes. Exceto uma situação de um local com um acesso muito remoto, etc. Então, vamos dizer que esse paciente ele vai passar da hora do acidente até chegar no intra-hospitalar, uma hora. Ou seja, o papel da equipe pré-hospitalar vai ser fazer um oitavo do que ele encontrou a ser feito em oito horas Sim. porque o restante vai ser feito no intrahospitalar. Exato. então não é às Prefeito. vezes o erro Ah, eu encontrei a fórmula de parkland que é e cinco, já vai fazer cinco tudo litros, de vez cinco litros é? e aí não é cinco litros então dois e meio tem que ser do pré então hum. eu vou botar aberto ali para fazer dois e meio não se você for passar uma hora com esse paciente você tinha que fazer somente aquilo é que tem a ver com o tempo que você passou com ele. Porque o lance da reposição volêmica no grande queimado é o seguinte, é uma você já faz uma estimativa de quanto esse paciente ainda vai perder de fluido nas próximas 24 horas. Isso, então, é uma coisa que tem que ser contínua, você é, exato. Não vai fazer. Então o tem. paciente que tá um grande queimado, ele perdeu a barreira. Então ele vai perder muito fluido, por exemplo, o meio para o extra, para fora. E também por inflamação, etc. Então você já vai fazendo aquela reposição volêmica gradual para ir repondo as perdas que vão acontecer. Diferente, de, por exemplo, de uma hemorragia aguda, onde o que ele perdeu de fluido é ali. Quando você fechou a hemorragia, acabou, não perde mais nada. Isso. Mas o um grande queimado não. Ele vai continuar perdendo esse fluido. Perfeito. Então, pessoal, é, é isso. De atualização aqui é trazer essa questão da fórmula de Brook e a questão dessa tendência é. a conservadorismo para botar menos volume Só no paciente Só para as pessoas entenderem, né? Que aí a gente, a gente combinou aqui que a gente poderia falar é, pontos relevantes, independente de também a gente ter essa liberdade aqui. Com certeza. Assim, ó, na prática, na prática, aí eu vou trazer um pouco como, assim, não é uma curiosidade, né? Porque isso não é curiosidade, mas assim algo do intra. Que a gente tem esses parâmetros. Né? Então, assim, e aí eu fico entre 2, 4, três, quanto é que eu uso? O que vai nos guiar geralmente é o débito urinário do paciente. É porque a gente tem que lembrar o seguinte: isso aí mais pro intra, né? Você tem que lembrar o seguinte: é, a, a urina é o sangue filtrado. Então, se eu tô é, com pouco volume, eu estou produzindo pouca urina. Então, se eu estou produzindo pouca urina, eu tenho que fazer volume. Então, a gente tem uma estimativa aí para um adulto, algo em torno de 0,5 ml quilograma hora. Então o débito urinário ele é um, um norteador, um parâmetro para mais específico, mais né? específico. Mas assim eu trouxe isso como um pl é. plus aqui do é. que está falando. Não isso é interessante você falar porque o próprio PHTLS, ele fala de, de débito urinário porque é importante a gente imaginar o seguinte: a fórmula de Park a fórmula de Brook, de Brook, ela é um, ela é um, um guia para a gente e iniciar a reposição volêmica. Isso, isso. Pode precisar mais, pode ser que. Mas quando o paciente chegar no intra-hospitalar, ele vai ter isso reajustado e... para um parâmetro muito mais adequado, que é assim como, por exemplo, no pré-hospitalar. Você vai guiar uma oxigenoterapia, muitas vezes, pela saturação do paciente. Sim. É, no intra, você vai guiar a forma de ventilar de oxigenar pela gasometria. gasometria então, porque... é, um, é um é algo mais específico. Isso. Então é importante saber só para que isso aí. Consolidar mais o conhecimento. Excelente, excelente. Bom, Teuzinho, tem como conseguir um, um uma xicarazinha? É só pra gente experimentar um esse cafezinho aí. É porque o cheiro bateu aqui. É, ah, difícil, pô, não sobe é? o cheiro do cafezinho ah, tá aqui, aqui do lado, O cafezinho aqui tá aqui. Só. Aí, Bom, aqui mesmo, você aqui já mesmo. tá aí? É, eu sentindo o um cheiro, olhando para lá e. Pô, oh, rapaz, é, rapaz, é, cafezinho pra quem tá de plantão aí, hein? Estamos Aquele cafezinho, mesmo. vamos tomar um cafezinho juntos agora. Pega o cafezinho aí que a gente vai. Valeu, mestre. Tamo junto, galera. Vamos lá? Olha, agora sim, hein? 423 likes para 456 pessoas assim assistindo, está mais equilibrado. Uhum. Vamos deixando o like aí, vamos adiante, que tem bastante coisa para a gente continuar aqui. Espero que, você, que vocês uh, estejam aprendendo bastante. Vamos lá. Bom, eu vou continuar eu. aqui. Opa, obrigado. Ó, até para agradecer aqui a Libap aí, ó. Liga Baiana de APH. Por essa linda, linda canequinha aqui, ó. Adoro, eu Sim. adoro caneca. Acho que eu coleciono isso sem querer. tô colecionando <laughs> agora. Essa aí, ó, foi do professor Ednei, que tá assistindo nossa live é, hoje. Massa. Professor Ednei Fernando, Anatomia do Trauma. Muito bom. Mostra aí, Dama. Mostra aí a caneca de Ednei aí, ó. Aqui, a câmera. E, ó, e essa que a Iano tá aqui é da LBT, que é a Liga Baiana do Trauma da Unime. Aqui é da, aqui é da Liga Baiana de APH, da Unifax. E aqui da. É, da do, é, Anatomia Bate. do Trauma Show. de Adinei, excelente pessoal. Mudando de capítulo, agora vamos para o capítulo 14. Tá? Esse capítulo 14, ó, a, o Oswaldo falou: Quero café. É só aparecer aqui, viu? Oswaldo? É só aparecer aqui que você toma um cafezinho com a gente aqui. <laughs> Mateus, mostra aí essa caneca aí também. Deixa eu ver essa caneca. Essa aqui também eu quero, quero mostrar. Isso aqui foi um presente pra vocês verem que realmente eu gosto desses, desses presentes aqui. Ó, Essa aqui foi da Setui, da Natália, da Kelly, do Iago. Eles fizeram esse presente pra gente. E aqui tem escrito aqui: ó, Hashtag somos multiplicadores do bem. Aí, hashtag Somos seus fãs. Equipe Setui. E atrás, eles colocaram uma frase aqui. Olha o carinho. Eles me deram essa caneca num congresso que eu participei lá em Recife. Aí eles, eles, é, eles colocaram aqui atrás uma frase que eu coloquei no meu convite de formatura. E eu falo muito essa frase. Que é uma frase do Napoleão Hill, né, um autor de desenvolvimento pessoal americano. Ele fala o seguinte: ó, todos nós nascemos com um problema, a dependência. Diante disso criamos uma meta, a independência. Mas essa ainda não é a solução. A solução é a interdependência. interdependência aqui, Napoleão Hill. Tá? Inclusive, deixa eu falar uma coisa para vocês. Nós vamos começar agora a fabricar. A personalizar as canecas, né? O pessoal gosta muito, eu sou fãzaço de caneca, adoro. E aí a gente vai começar a fazer umas canecas personalizadas do IBRAP, do, da Universidade do APH, de todos os, os cursos, as áreas de conhecimento. Já estamos já com a maquininha aí para inaugurar, viu, pessoal? Spoiler, então em breve você vai poder encomendar a sua caneca quase sob medida. <laughs> Natan, um abraço, Natan, estamos juntos. Ayla também, um abraço, minha querida. Vamos lá, pessoal. Bom, aqui é, é um capítulo, capítulo 14. Ele fala de trauma pediátrico. E essa aqui é uma tabela aqui, é um infográfico que foi acrescentado no PHLS décima edição e que eu busquei trazer aqui para vocês porque traz algumas informações importantes. Primeiro, que asfixia, ah, asfixia é a, a primeira causa de morte em, em lactentes, né? crianças abaixo de um ano. Asfixia. É, Afogamento uh, é, é a primeira causa de morte em crianças de 1 a 4 anos. Né? Olha o tamanho dessa tragédia. Infelizmente, é, pra, todo dia morre praticamente uma uma criança afogada. É muito comum. E a Sobrasa, Sociedade Brasileira de Salvamento Aquático, inclusive referência mundial, Dr. Davi Spilman, toda a equipe, Está aqui no ph Teles, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. O ph Teles utiliza o conteúdo da Sobrasa, Orgulho Nacional. Estamos na semana ainda, é, finalizou agora, se eu não me engano, semana passada, a, a Semana é, Latino-Americana de Prevenção ao Afogamento, que é uma semana para dar ênfase, mas a gente tem que falar de prevenção o ano todo. O tempo todo não pode parar a prevenção ativa é, para é, prevenir afogamento. Ativa e reativa, mas de preferência ativa para não precisar da reativa. E também falar que os acidentes é, de trânsito. São as principais... A principal causa de morte... Em crianças e adolescentes... De 5 a 19 anos... Né? Então... É, todos eles praticamente aqui... Mortes evitáveis... É, é muito doloroso... É, perder um ente querido... Por algo que poderia ter sido evitado... Seja por uma medida de prevenção... Seja por um atendimento adequado... Né? Então ele coloca aqui alguns... Algumas, prevenção, algumas estratégias de prevenção... Então, ele fala que, por exemplo, é, a questão de, de é, supervisão, monitoramento da, dos pais da escola é, em relação ao uso de, de medicamentos, etc., é, por crianças, inclusive questões relacionadas ao, ao suicídio, é, estratégias de, de, de sono seguro, é, pode é, evitar mortes em lactentes né? e as medidas de prevenção também em carros né uso de cinto de segurança etc evitando essas mortes Ok então a gente queria trazer essa ênfase que é uma tabelinha muito bonita para chamar atenção aí que veio nesse capítulo de trauma pediátrico Ainda nesse capítulo de trauma pediátrico, a gente tem uma escala de coma de Glasgow pediátrica com algumas atualizações aqui nesse livro da décima edição interessantes. Quando a gente falava antigamente de escala de coma de Glasgow, a gente falava que alguns itens não, podia, não podiam ser avaliados uhum. na criança pela, pela é, incapacidade Sim, não de, de fala é. ou não testável, não era isso é. não? E aí agora eles trazem essa questão da tabela de, uh, de Glasgow aqui, com os três elementos aqui, ó, abertura ocular, resposta motora, resposta, resposta verbal. verbal. Da mesma maneira, abertura ocular 4, 3, 2 ou 1 ponto, resposta motora 6 a 1 um ponto, e a verbal de 5 a um ponto. Isso não muda nada. E aí ele mostra, uh, ele separa a criança aqui uh, no, no, no aspecto de abertura ocular e de resposta motora. É, acima de um ano, tá? é, aqui acima de um ano e a criança abaixo de um ano. a questão de é, é, poder adaptar certas avaliações, por exemplo,? Uhum. Tá? E aqui, em relação à resposta verbal, ele divide em crianças com mais de 5 anos, com crianças de 2 a 5 anos, e crianças de 0 a 23 meses, ou seja, de 0 a quase 2 anos. E aí ele avalia a questão do choro, a questão de sorrisos, a questão de, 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 de é, unidos, etc, que você consegue fazer a escala de gásgo completa em todas as faixas etárias, levando em consideração as respostas apropriadas para a idade. Então saiu não testável, e entraram essas diferentes possibilidades aqui de fazer uma escala de de Glasgow mais precisa, tá? Uhum. Não vem ao caso aqui a gente discutir cada atualização Sim. dessas, senão a gente ia levar um bom tempo, mas posteriormente a gente pode fazer um vídeo aqui para a gente destrinchar direitinho uh, todas essas questões. Mas saibam que é algo que tem aqui de novo uh, no PHTLS. Só algum comentário em relação a essa tabelinha Dan, Aí Não é legal que você consegue agora quantificar. É, né, então saiu mais daquela parte qualitativa e você consegue aprofundar mais na questão quantitativa perfeito né, então você observar a evolução é, mudança de conduta algo do tipo você consegue assim é um parâmetro, um parâmetro melhor você vê, você vê, só para só exemplificar aqui para vocês entenderem se eu for pegar por exemplo a questão da resposta Não, verbal ah. verbal vou pegar aqui na verbal para a gente entender aqui você vê que a criança de 5 anos é uma criança que já tem um nível de consciência maior. Então ela é orientada né, e conversa, normalmente. Já uma criança de 2 a 5 anos, ela não tem necessariamente essa, essa questão de, de conversar. Então é uma, uma criança que, de repente, utiliza palavras e frases apropriadas. Você percebe que ela não necessariamente responde ao que você está perguntando, mas se comunica uhum. de forma normal. E a questão das, da criancinha de 0 a 2 a dois, a dois anos, tem a questão de é, sorrisos é, apropriados. Ela traz aqui uma palavra do inglês, course, eu não sei exatamente o que é o que significa, vamos dar uma olhadinha aqui. É, course, isso aqui eu não estou conseguindo encontrar a tradução. Course, tenta ver aqui, Dan, se você acha aí. A tradução de c o, -O -S, que é que poderia ser? Course and Smiles. Imagino eu que deve ser algum tipo de tentativa de verbalização, algum ruído que ela emite na, normal, né, apropriado do bebê, arrulhos. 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 Aí tem que pegar o dicionário também pra ver não o que é arrulhos. Que arrulhos. Né? <laughs> Vamos ver aqui no dicionário português agora aqui. Vou botar no arrulhos. arrulhos. Pessoal, é. arrulhos quem sabe é, o que é, é que é arrulhos Bota aí na, na, no, no chat. Ato efeito de arrulhar. Aí Arrulha, pronto, eu na, Bota Agora arrulhar sim. pra gente ver o que é arrulhar. Agora eu entendi. <laughs> aí também tem aqui, ó, é, sonoridade emitida pelos pombos. Pelo quê? Pelos pombos. Bota pombos aí também. Não, pombo, Não, pombo é um, pomba? um pombo Pelo. é um ah. pássaro. Então a ah. criancinha ela faz isso, ela faz. É. É. A criancinha é que faz isso. É, é. é mesmo, você é. gosta de beber, é, é mesmo, faz mesmo. Faz mesmo, faz mesmo. Aqui ó, ah, também tem a questão de fala ou conversa meiga, terna, carinhosa. Eu acho que é mais a questão do da criancinha que fica fazendo... Brrr, balbuciando. É uhum, isso, é, é balbuciando. isso. Balbuciando. É... Acho que a palavra é essa aí. Viu? Tá vendo aí? É isso aí. É. Isso aí mesmo. <risos> <risos> Pronto, aprendemos mais um aqui. Mas é isso, pessoal. Vocês têm uma ideia que a escala de Glasgow ela trouxe aí essas adaptações. Vamos lá. Bom, é, ainda no capítulo de trauma pediátrico, a última atualização que a gente quer trazer aqui para vocês... É o que eles chamam de é, é ten, né? 4 bruising rule, que na realidade é um método para a gente suspeitar de abusos em crianças. tá? Porque é, é ten quatro, 4 né? esse, esse bruising é, seriam escoriações, a tradução exata aqui de, de, de bruise, deixa eu ver aqui, é, são sinais de, de lesão, né? Deixa eu ver aqui, tem uma tradução exata É dele? como se fosse aquelas intencionais, não? É. Bruising. É lesão, é como se fosse abuso, algo desse tipo. Bruising. Não? É isso, são. Deixa eu ver o que eu vou te dizer agora aqui. Uh, bruising é. São contusões. Pronto, contusões. Se você percebe sinais de contusões. Porque uma criancinha, ela pode ter uma contusão porque isso. caiu, se machucou, Sim. tá? Mas alguns padrões de ah, contusões, é. eles não abusos. são compatíveis com com algo não intencional. Tá? Tava lá no texto. Então, uh, tava, tava onde? Eu abusos, eu tava? e eu falando de abusos aqui. Isso. Né? Mas é isso, vamos lá. Então, o que é o TEM4? Esse TEM, tá? É um, é um mnemônico que traz de trunk, né? É, tronco, ok? Tronco. É, e, e ears que seria os as orelhas né ouvidos orelhas orelhas tá e neck que é pescoço tá então se uma criança é que tem menos de 4 anos por isso que tem 4, né tem quatro se ele tem menos de 4 anos está com lesões contusões na região é, do tronco na região das orelhas e na região do pescoço isso é sinal com alta probabilidade de abuso. Não significa dizer que é. então, você viu uma criança com uma lesão dessa, você vai sair acusando que ele. Não é, é isso. É um sinal de alerta. Um sinal de alerta, porque são os locais onde essas crianças são mais comumente, é, vamos dizer assim, agredidas é que é difícil, e que tem uma, pouca, uma, uma baixa probabilidade dele ter se machucado sozinho naquele local. Tá? E é, qualquer sinal de contusão numa criança com menos de quatro meses já levanta essa suspeita, é. porque uma criancinha de 4 meses, é uma criancinha que ainda não engatia, é uma criancinha que ainda não anda. Então, como é que ela se machucou? Isso foi alguma coisa que foi provavelmente provocado. Sim. Então, é, é um gráfico aqui, que foi trazido nessa décima edição, fácil, o TEM4, bom, fica mais fácil para o inglês, porque a, o mnemônico vem do inglês, TEM, de, de trunk, ears e neck, mas você pode Lembrar facilmente qualquer lesão nessa parte aqui, mais central e superior né, do corpo. Eu acho que a gente pode acrescentar aqui face, uhum. né, nariz, olho, mas que é mais, é, não é tão frequente a, a criancinha se agredir nessas localidades. Mas abaixo de quatro anos ou abaixo de quatro meses, suspeitar e aí, a partir daí, saber é, é, é guiar é, é, essa suspeita. Isso aqui, né? Diga aí. É um fio. Ah, valeu. É, é porque assim, ó, se você parar para ver também, é puxão de orelha. É a pessoa pegar aqui e estrangular o pescoço, apertar, estrangular, né? Então... Que, é, que, é, que é o que levanta essa suspeita. Ok, turma? Então isso aqui foi o capítulo de trauma pediátrico. Agora a gente vai pular o capítulo 15. É, esse capítulo 15, deixa eu lembrar aqui qual era o capítulo 15 que a gente pulou por não ter identificado nenhum tipo. Ah, sim, o trauma geriátrico. Sim. A gente não trouxe nenhuma atualização, é, é essencialmente o que já tinha na versão anterior. Sim. Então a gente vai para o capítulo 16, que é um capítulo de prevenção. É, uma, da, uma atualização importante desse capítulo, na verdade, foi a mudança da, do capítulo do início do livro para o final do livro. Isso aconteceu entre a oitava e a nona edição. Na oitava edição, se não me engano, era o segundo capítulo do livro, primeiro o ou terceiro no máximo, e agora é o décimo sexto. E a gente discutiu isso na última live, que é talvez uma questão de engajamento, é um assunto que talvez não, não, não interesse tanto ao leitor, infelizmente. Então, se coloca os, os capítulos talvez mais interessantes no início, que gerem mais leitura, mais engajamento, para chegar nesse capítulo mais para frente. E a gente colocou aqui na mesma sequência, mas a Sobrasa, por exemplo, fala sempre de prevenção em primeiro lugar uh, e depois uh, fala das demais coisas. esse Essa primeira atualização aqui. É, é o modelo do queijo suíço. Não foi uma novidade. tá? Aqui no, na oitava edição, é, já existia esse modelo. Inclusive, existia um desenho que era um pouquinho diferente desse. É, aqui, ó. tinha realmente três queijinhos aqui. Né? Então, aqui, três queijinhos aqui. Ele trazia o modelo do queijo suíço. Na nona edição, eles tiraram o desenho. Não tem desenho nenhum. E na décima edição, trouxeram esse desenho aqui um pouquinho mais completo e é, eu acho muito interessante é, essa questão ela traz uma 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 baita consciência noção de como é que acontecem as tragédias né? geralmente as tragédias não acontecem por acaso geralmente as grandes tragédias acontecem por uma sucessão de erros de prevenção não é simplesmente assim porque a prevenção bem feita ela tem várias camadas. Então, por exemplo, você está numa residência. Existe uma piscina nessa residência. Existe a questão da consciência e obrigação dos pais supervisionarem uma criança de 1 a 4 anos, que é, é já uma medida. Se eu estou de olho na criança, não tem como se afogar. tá Só que essa medida ela pode falhar. De repente, o pai recebeu uma ligação, a mãe recebeu uma ligação, é muito difícil manter a, a consciência 100% do tempo. Acontece da gente. Poxa, perdeu em algum momento o olhar em 24 horas. Vai acontecer. Aí chegou a segunda medida. Por exemplo, a porta da casa estava trancada. Só que aí de repente falhou a primeira, falhou a segunda. A porta estava aberta. Mas aí tem uma terceira, a piscina é cercada. Só que de repente, essa piscina era cercada, mas a porta ficou aberta. Porque não tinha uma porta de fechamento automático. Aí falhou de novo. Ah, mas pelo menos é, a cerca é transparente. E dá para ver a criança do outro lado. Mas de repente essa cerca não, não era é. uma cerca transparente, aí a criança entrou e ficou procurando e ninguém sabia que ela estava ali. E aí existem essas medidas que o modelo do queijo suíço fala o seguinte, que cada camada dessa ela é uma camada de proteção para não acontecer a tragédia, mas que se a gente falhar nesta camada a gente aumenta a probabilidade da coisa acontecer lá. E se falhar todas as camadas, porque falta prevenção ou porque a prevenção não está bem é, é funcional, então o que é que vai acontecer? O acidente no final das contas aqui. Então, por exemplo, aqui ele ele criou aqui quatro camadas aqui para acontecer isso aqui. Então, você pode pegar qualquer situação, na escola, um, onde é que tem um risco aqui na escola? Tem um parquinho ali onde a criança brinca no recreio. Então, para essa criança brincar no recreio, naquele parquinho, aquele parquinho tem que estar em perfeitas condições. Não pode ter uma lasca de madeira, um prego para fora, uma coisa que possa desabar, etc. Tem que ser um parquinho onde você coloca crianças com a idade adequada para poder brincar naquele parquinho. Tem que ter alguém supervisionando o tempo todo. A parte de baixo, se por acaso uma criancinha cair, tem que ser uma parte um pouco mais é, é, fofa que venha absorver o impacto. Então olha quantas camadas. E aí, de repente, se houver falhas, a probabilidade justamente que seriam esses furos aí que se alinham e a tragédia acaba acontecendo. Interessante até esse helicóptero aqui. Né? Não sei exatamente qual é o objetivo dele, mas o que minha leitura é que assim, na... É, assim, na, na parte aeroespacial, mesmo asa rotativa que é o helicóptero é muito rígido, então você tem muitos protocolos que você deve seguir, né? Então, geralmente, quando você tem um acidente aéreo, você pode ver que foi uma sucessão. Geralmente, não, não foi porque você tem, tem é, várias etapas: tem plano de voo, tem que checar, fazer va diversos checklists. Então é algo, acredito minha leitura desse helicóptero aqui Perfeito. é justamente essa, porque é, isso é realmente é levado a sério lá. É, você vê, eu acho que talvez seja aí dentro que você está falando é que é, a, a parte aeronáutica é algo que existe medidas de segurança de prevenção. Isso, é isso. tem diversas, muito rígidas diversas, muito e rígidas. ainda assim acontecem acidentes por falhas, <laughs> Exato. justamente quando acontece, Exato. infelizmente, uma sequência de erros que dentro daquele alinhamento isso. Não conseguiu evitar Exato. a tragédia. Tem... Isso é algo que a gente tem que trazer para a nossa cultura. Exato. Por exemplo, vamos trazer para o SAMU. SAMU, é, a gente vê, de vez em quando, é, acidentes, inclusive acidentes graves, inclusive acidentes com, com morte, de equipes em serviço. E quando você vai olhar por que esse, esse acidente aconteceu? E que você vai olhar para o modelo do queijo suíço. Ah, você pode ver que teve várias falhas em. Pode ter sido pontos. uma falha mecânica por uma falta de prevenção, pode ter sido uma falha de condução por uma questão de eh, velocidade acima do que permitia, ou porque estava chovendo, ou por desatenção, etc. Vai encontrar o, várias é, o falhas cansaço, que justificam o cansaço. O e aí são divers, diferentes esferas Sim. que na investigação você vai encontrar. E é importante que a gente tenha essa consciência antes para criar essas barreiras para que a tragédia não aconteça, né? Perfeito. Tudo bem. Bom, nesse capítulo aqui de, de, de prevenção ainda tem uma atualização interessante que é essa questão aqui das distribuições, distribuição das mortes por trauma. Aqui à esquerda a gente tem aqui um, um, um gráfico aqui é, que Traz essa distribuição aqui no livro da nona edição, e aqui à direita, né? Aqui, aqui é a nona edição, e aqui à direita é a décima edição. Então, se a gente olhar, por exemplo, a proporção dos acidentes de trânsito, 23%, 24%, um aumento talvez não tão significativo assim proporcionalmente. Se a gente olha, por exemplo, as intoxicações, envenenamento, etc., 3% para 4%, a gente não vê. Uma grande diferença assim. Quando a gente vai para as quedas, a gente já observa 7% aumentando para 14%. A gente vê que isso dobrou, uhum. as quedas dobraram. Então, eu não sei exatamente qual é o motivo dessas quedas terem dobrado, mas o que é que poderia ser um, um, um fator que explicasse isso? Um fator que poderia explicar isso é porque, com o advento da tecnologia, a melhora da medicina, a melhora de diversos é, mecanismos que geram qualidade de vida e aumento da expectativa de vida das pessoas, a população tem envelhecido. Então, qual é a população que é mais susceptível à queda? Justamente a população mais mais velha, né? Para os pessoas mais idosos... que você vai diminuir os reflexos. Perfeito. então são populações mais susceptíveis. Perfeito. começar a... com quedas. Quando a gente olha para incêndios, tínhamos 4%, fomos para 5%. Quando a gente olha afogamento, tinha 5% e foi para 7%. Isso aqui eu confesso que é uma coisa que me chama a atenção, esse aumento, que eu não sei se é estatisticamente significante, isso aqui pode estar, tá, como se trata de um estudo epidemiológico, aqui é um estudo descritivo, ele pode estar tá sujeito a diversos erros, porque me parece que as campanhas de prevenção e segurança têm aumentado de uma forma geral. É, se eu não me engano, os dados do Brasil mostra uma redução proporcional dos afogamentos ao longo dos anos, inclusive pelas ações que a Sobrasa. Estão fazendo, apesar de termos ainda números altíssimos, uhum. onde 16 brasileiros morrem afogados todos os dias. Mas algo que pode também é, aumentar um, um percentual desse é o aumento das notificações. Pode ser também. Então, aqui, por exemplo, outras causas onde provavelmente teria também as causas indefinidas, estava em 26%, foi para 18. Então, esses 8% aqui foram distribuídos para as outras. Isso. Então, isso pode ser por um, uma maior eficiência das notificações, etc. Pode ser. Ou pode ser por uma questão também de necessidade de aumento da prevenção. Uhum. Outra coisa que chama bastante a atenção é a questão do que ele chamava anteriormente de é, violência auto é, induzida. É, que aqui é chamado de suicídio, que saiu de 9% para 16%, um, um aumento substancial, que, que parece ser também uma, uma infeliz tendência não é? dentro da nossa é. sociedade, a questão do aumento do suicídio. É, eu não sei exatamente, não sou um especialista para falar sobre isso, mas a gente vê, ouve muito falar, da questão de, inclusive, suicídios em jovens, né, uhum. é, em adolescentes, etc. Sim. Já vimos a questão de jogos. De desafios que levam, às vezes, um adolescente a cometer um suicídio, a questão do modo de viver é, mais ligado à tecnologia, questões superficiais, distanciamento da família, etc., que também pode ser algo é, relacionado. Então, é, é, é um dado que chama atenção. Isso está aumentando, o que é que nós podemos fazer para há, reduzir? Há quem diga que é a doença do século, né? É, um, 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 várias dessas doenças que levam à né, a, a questão do suicídio. Então, algo que a gente tem que trabalhar e falar cada vez mais sobre isso. Né? A questão da, da violência interpessoal, aqui 16% diminui para 10%, lembrando que são dados dos Estados Unidos, não sei exatamente como seriam esses dados do Brasil. E a questão das guerras, falando dos Estados Unidos, onde 7% para 2% devido é, a uma diminuição das guerras nas quais os Estados Unidos estavam envolvidos, é, Afeganistão, Iraque, etc., que levou a uma redução. Então, aqui alguns dados atualizados epidemiológicos que mostram essa questão das distribuições, como destaque aqui, é, acidentes de trânsito, que é o que mais mata, de uma forma geral, certo? Então, isso aqui é um destaque. Um aumento das quedas, talvez devido a um, um, um aumento aí da, da envelhecimento da população, e a questão do aumento dos suicídios acredito eu que essas três questões aqui não devem ser muito diferentes no Brasil ok? bom, ainda nesse capítulo de prevenção é, lá na live 1 nós falamos um pouquinho sobre isso como um spoiler, isso aqui é algo que é interessante de ser entendido Esse, essa pirâmide, ela mostra pra gente o seguinte ela leva em consideração duas variáveis aqui a quantidade de pessoas que morrem daquele problema e o quanto essas pessoas poderiam ainda viver ou seja quanto mais a pessoa morre cedo isso. por aquele problema mais ela teria anos potenciais de vida que foram perdidos é. com base em cálculos de expectativa de vida que já são calculados né perfeito vamos dizer aí vamos arredondar que a expectativa que ele fala aqui ó aqui eu acho que ele fala que a expectativa de vida que ele colocou em 75 anos isso então imagina você que uma criança nasce ali no parto ou no parto ela vem a morrer a, a morte perinatal essa criança ela perdeu 75 anos de potencial vida Isso. por ter morrido daquilo Isso então é quanto somado. mais cedo quanto mais cedo é. maior quantidade só que esse gráfico ele leva em consideração uma outra variável quantas pessoas morrem daquilo então ele vai e multiplica a quantidade de pessoas que morrem daquilo versus a quantidade de anos perdido, e com isso, ele consegue identificar quais são as doenças que mais fazem a humanidade perder Sim. anos. E é interessante vermos o seguinte: por exemplo, o que eu falei aqui, as mortes perinatais, elas estão no topo da pirâmide, apesar de que cada morte perinatal. É uma leva tragédia. A uma maior perda de expectativa de vida. Em cada caso. Exato. Em só cada caso isolado. Que, só que, como a quantidade total. total de morte perinatal nos Estados Unidos é pequena, diferente, por exemplo, se esse gráfico fosse um gráfico de um país em desenvolvimento, você teria uma proporção, porque teria muito mais gente morrendo. Mas nos Estados Unidos, não. Então, as mortes perinatais, elas representam 2,8% dos potenciais anos de vida perdidos. Tá? Então, mostra que ela ocupa um, um papel Percentual pequeno dentro da realidade dos Estados Unidos. Já as mortes por é, é, as mortes por lesões, por trauma não intencional, é, associado a suicídios e homicídios que tendem a matar pessoas mais jovens, representa a maioria. Então, o que é que a população americana mais perde de potenciais anos de vida são justamente. Ou seja, a gente poderia identificar isso como o principal problema de saúde pública do país. Uhum. É isso que esse gráfico fala. E se a gente fosse para o Brasil aqui, eu, eu fico até curioso Sim. de ver como seria esse gráfico no Brasil. Não, devia, não deveria ser muito diferente. É, acredito que aqui a base, pelo menos, não seria tão diferente, não. Então imagina o que, é que isso representa. Olha o tamanho do problema. A gente falou isso na Live 1, que no ano de 2020 morreram no mundo por Covid. 3 milhões e 300 mil pessoas, que foi uma tragédia gigantesca, morrer 3 milhões de pessoas no mundo na pandemia, por uma questão de uma infecção viral. De trauma, naquele mesmo ano morreram 4 milhões. E todos os anos é isso. Então, se a gente está falando de trauma e a gente está de verdade importar, se importando com esse assunto, a gente não tem que aprender só a atender os pacientes de trauma. A gente tem que aprender a evitar esses problemas. Na verdade, né, Léo, a gente tem que encarar o trauma como uma doença mesmo, e a doença que mais mata a população jovem. Né? Perfeito. Então, se você encarar que é o trauma, você tem aí um, um, um vetor, arma de fogo, veículos automotivos, celular no trânsito, você tem um hospedeiro que é o próprio ser humano, você tem um conceito aí estabelecido de doença. É até uma coisa aqui, abrindo um parêntese, que o ATLS traz isso, né? Então, é, tem que ser visto dessa forma, é pra você dar a real importância que esse tema demanda. Olha só, olha só mais uma comparação aqui que eu gostaria de fazer. Por exemplo, a gente ouve muito falar que na sociedade o que é que mais mata o ser humano hoje? As doenças cardiovasculares, correto? correto. Infarto agudo do miocárdio, uhum. AVC. Isso poderia parecer o principal problema de saúde pública, porque é o que mais mata o ser humano. Só que. Essas doenças, elas etária. matam os seres humanos numa faixa etária já mais avançada. A partir de 50 anos de idade, 60 anos de idade, uma população mais de meia idade idosos. Sim. Quando você coloca na balança de anos de vida perdida dessa quantidade, é, essa, esses problemas cardíacos representam 13%. Câncer representa 15%. Tá? E aí nós temos aqui é, doenças é, crônicas respiratórias 2,4% diabetes mellitus 3% covid-19 nesse período 6,9% ou seja algo de extrema relevância de saúde pública né? entrou aqui é, matando mais pessoas do que o próprio diabetes, do que as doenças respiratórias, do que as doenças é, é, de, de fígado né? portanto pessoal esse gráfico aqui é um gráfico que traz para gente é, isso nu, eu nunca tinha visto algo que me trouxesse é. concretamente é. o quanto é, é alarmante as mortes por por, por, trauma. Vi, por trauma. Impressionante. É interessante esse gráfico que a gente consegue realmente enxergar o impacto, né? Impacto. Em anos é de vida perdida. A, a comparação torna isso aí mais evidente pra gente. Né? Perfeito. Bom, com esse capítulo aqui. A gente fecha aqui uh, a parte de uh, a, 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 as principais partes do livro. Ainda tem algumas coisas para a gente mostrar para vocês. Na verdade, esse, esse livro do PHTLS ele tem algumas divisões, né? Ele tem a primeira divisão que é a introdução, a segunda divisão que é a avaliação e manejo inicial, que vai até o capítulo 7. Depois ele tem a terceira divisão, as lesões específicas, trauma de cabeça, trauma é, TRM, né, tórax, abdômen, músculo esquelético, queimaduras, pediátrico, geriátrico. Ele tem a quarta divisão, que é esse capítulo de prevenção. E aí ele tem é, duas divisões finais: a quinta divisão, que são as questões de eventos de massa e terrorismo, e a sexta, que são é, considerações especiais que envolve as questões de trauma ambiental. E a questão de, de afogamento. Bom, dentro do que nós tínhamos é como prioridade discutir, nós já cumprimos a nossa meta. Então, já está garantido aqui que nós não teremos uma Live 3. A gente vai encerrar é, nesta Live de hoje, apesar que a gente ainda vai comentar algumas coisas com vocês. E eu gostaria de reforçar aqui alguns pontos antes de irmos para essas últimas discussões. É, primeiro ponto. Esse evento que nós estamos fazendo é um evento livre de atualização, de iniciativa privada e que não tem é, relação oficial com a NaEMIT, não é um evento autorizado, não é um evento oficial da NaEMIT, do grupo PHTLS Brasil, é, do COT, que são instituições é, importantíssimas para o Brasil que desempenham um trabalho incrível na disseminação de capacitação de trauma através do PHTLS. Tá? Então, a, apesar de toda a nossa admiração para essas instituições do PHTLS, nós não temos IBRAP e essas instituições algum vínculo, em algum vínculo. Portanto, esse evento aqui é um evento independente de quem comprou o livro, estudou e está aqui discutindo é, esses assuntos, assim como nós fazemos é, desde 2014. Segundo, esse evento que nós estamos fazendo, ele se tornou praticamente um. um, um um curso de atualização, um curso livre, porque nós passamos aqui cerca de sete é, horas somente em live. Portanto, é, esse certificado desse treinamento que nós fizemos de atualização, curso livre, ele pode ser obtido por você que está assistindo através do acesso ouro. É, esse acesso ouro ele vai fornecer um certificado de 8 horas. Inicialmente estava previsto para ser quatro horas, mas nós passamos essa carga horária, portanto, vai ser um certificado de 8 horas de atualização. Quem tiver interesse em ter esse certificado de participação tem que assistir essa, essas lives e adquirir o acesso ouro. Esse tipo de evento de 8 horas, em geral, no IBRAP, esses cursos online, tem um custo de aproximadamente R$ 100. Reais. É, para esse evento que nós estamos fazendo, nós estamos cobrando uma taxa simbólica, praticamente uma taxa administrativa, onde o acesso ao ouro, ele vai custar para vocês apenas R$ para quem estiver assistindo essa live aqui ao vivo, tá? Então, tem um QR Code que vai aparecer aí na tela, um link na descrição que você pode acessar para adquirir esse certificado, esse valor de 12,50 vai ficar disponível até amanhã. Depois disso, o valor vai ser atualizado aí, não sei se você estiver assistindo essa live posteriormente, verifica aí qual é o valor desse acesso ouro. E aí, você vai ter um certificado de participação nessas lives de atualização. Lembrando que isso não substitui o PHTLS, lembrando que isso não é um evento de atualização do PHTLS, não. Isso é um evento onde nós estamos discutindo as atualizações que constam no livro décima edição em relação à nona edição. Onde nós estudamos e estamos apresentando. Lembrando que nós não somos donos da verdade, a gente pode ter cometido aqui alguma falha. Então a gente espera estar gerando o máximo de valor, estudamos e estamos, estamos entregando aqui de forma responsável aquilo que a gente acredita ser é, o, o, o mais adequado em cima da nossa leitura, mas pode ser que haja alguma falha nisso. Então é, a gente já deixa isso claro: né? somos humanos buscando fazer o melhor, mas não, não somos perfeitos, provavelmente. Portanto, tá aí esses avisos. Antes da gente é, passar rapidamente por essas últimas atualizações aqui, eu vou passar bem rapidamente porque se a gente fosse destrinchar tudo que a gente separou aqui, a gente ia levar mais uma ou duas horas discutindo, mas a ideia aqui é só mostrar rapidamente para a gente é, fazer aqui uma conclusão. E hoje, pessoal, se assim, vocês que estão com a gente, eu vou falar uma coisa com vocês aqui. Ó. Tem 392 contas conectadas. Deixa eu pedir uma coisa para vocês, não saiam. Não saibam da live que no final vai ter uma coisa muito importante aqui, que vai acontecer aqui, uma coisa muito importante, que a gente gostaria que vocês estivessem presentes com a gente. Vai ter uma coisa aqui diferente. Eu gostaria muito que vocês estivessem com a gente nesse encerramento de hoje. Faço muita questão, tá? Não então percam. fiquem com a gente. Márcio Coelho, um abraço, monstro. Magnaldo Toledo, é, Ayano, que também está aqui, está comentando também. Nayana, todo mundo aqui. Neide, é... Timaço aqui presente, tá? Kézia. tamo junto, galera. Vamos aqui rapidinho, hein? No capítulo 18 de explosões eh, e armas de destruição em massa, houve aqui uma pequena atualização em relação à classificação de agentes biológicos. Essa aqui é a tabela da nona edição, onde nos agentes virais ele falava do smallpox, do Venezuelan equine encephalitis e do Ebola vírus, tá? Aqui foi acrescentado, nessa nova versão, é, dentro das é, febres hemorrágicas, além do ebola, a febre amarela e o antavírus. E além disso, também o nipavírus, que eu realmente não conhecia. A gente deu uma pesquisada nesse nipavírus. Você é, consegue lembrar pra gente aqui, Ayano? É, o... um, é um vírus transmitido, Léo, pelo morcego. Certo? É? Ele. Inicialmente ele apareceu em 1998. 98, perfeito. Né? Lá na Península da, da Malásia, né, é, onde foi acometida aí umas, em média de 100 a 105 pessoas é, fatais, né. Ele é um vírus que ele é considerado até mais mortal do que o próprio coronavírus, né. Ele desenvolve aí síndromes respiratórias e encefalites. Mortais, né? Perfeito. E o smallpox ali é, é também conhecido como uma varíola, né? Que seria esse smallpox. Então, aqui algumas atualizações aqui nessa tabela, tá? Além disso, aqui nas categorias de agentes de bioterrorismo, aparece essa tabela também aqui como novidade, onde esses agentes são categorizados em categoria A, B e C. É... Diferenciando aí com o potencial gravidade que isso tem para o país, então, aqui por exemplo, antrax, botulismo, próprio smallpox, etc. Então, isso aqui também é uma, uma tabela aqui é, nova que tem no PHTLS. Ô, Léo, vale a pena só Sim. dar uma frisada: é, que esse Nipavírus recentemente foi. aconteceu um caso, se eu não me engano, foi na Índia, com uma criança de 12 anos foi em setembro, setembro foi novembro do ano passado, né? Perfeito. Está é, tá aqui, né, na categoria C, antivírus, nipavírus. É, aí depois no capítulo 19, que é o capítulo que fala aqui de fatores que contribuem com a desidratação. Nessa tabela aqui do do nona edição, quando a gente olha aqui, é, Para essa parte inferior da tabela, onde nós tínhamos aqui é, episódios anteriores de insolação, é, hipocalemia, é, doenças cardiovasculares como fatores, eles acrescentaram aqui é, recentes infecções de ordem gastrointestinal ou respiratória. Isso é interessante porque. É, infecções gastrointestinais e infecções respiratórias são infecções frequentes uhum. que a gente tem no dia a dia assim. É comum você ter até várias vezes no ano e existe uma identificação de probabilidade maior de você ter um agravo uhum. pelo calor, seja uma desidratação, seja uma insolação, se você está saindo de uma infecção dessa onde você já sai debilitado, então, cuidado com a prática, por exemplo, de atividade física no calor, quando você estiver debilitado por uma doença desse tipo. Então, isso aqui você vê que é uma atualização que ele trouxe, a gente quis trazer essa ênfase aqui também. Aqui nós temos um algoritmo é, de insolação, é, exaustão, insolação, que ele chama de heat stroke e hiponatremia. Inclusive, eu acho que o PHTLS aqui. A tradução oficial dele não é insolação, tá? A gente trouxe insolação aqui como como tradução, é, pesquisando. Mas se eu não me engano aqui, a tradução dele de heat stroke é, eu vou eu vou avaliar aqui. Hum, depois eu vou dar uma olhadinha aqui. Eu não estou lembrando aqui exatamente qual é, mas depois eu procuro aqui, é algo parecido, uh, colapso, não estou tô, tô conseguindo lembrar agora. Daqui a pouquinho eu procuro aqui e falo para vocês. Então esse algoritmo, ele não, não trouxe nenhuma novidade, tá? Mas eu só quero trazer uma ênfase aqui que é o seguinte. Você vê que aqui, por exemplo, na em uma situação dessa, onde o paciente está com alteração no nível do sistema nervoso central, é, uma das indicações é fazer é, reposição volêmica de solução salina. E aqui é uma situação onde ele fala da reposição solêmica, é, é, volêmica com salina 3%. Que a gente discutiu isso anteriormente na Live 1. Onde ele meio que aboliu a possibilidade de reposição volêmica com solução hipertônica 7%. E ele traz a possibilidade de 3%. E aqui é interessante porque já que se trata de provavelmente uma desidratação grave. A ideia é de trazer essa... Reposição é, é, hipertônica para tentar manter mais volume no espaço inter, intravascular. Interessante também, Léo, porque aí, até convidando o pessoal a fazer, é, assinar aí é, a Universidade de APH, que a gente aborda esses temas lá de distúrbios hidroeletrolíticos e tudo mais. É que olha que interessante, ele coloca aqui a questão do nível de consciência, né? Que você vai observar. Porque o sódio, na verdade, ele tem total relação. Né, com a, a, a parte neurológica do paciente, diferente do potássio, né, que é interessante pelo seguinte: é, o sódio, como você tem muito mais concentração de sódio no sangue, né, eu sei que não é o tema, eu sempre puxo, puxo um pouco mais para essa parte, né, mas para quem, quem lembra da biologia e gosta, você tem na camada das, das células ali, você tem aquela bomba de sódio e potássio. Né, quem lembra aí e gostava disso, você vê que ela o tempo inteiro coloca sódio para fora da célula. E potássio para dentro. Então, no meio extracelular, né, no sangue, a gente tem muito sódio. E qual é a tendência? Esse excesso, esse sódio né, em grande quantidade, que ele mantém, até o que você falou no live anterior, as molaridade. Perfeito. Né? Ele vai manter o, mais o, o, a questão do, do líquido no vaso tudo mais. Então, quando você altera essa concentração de sódio né, e o exercício físico extenuante, junto do calor, não sei o que, você perde eletrólito, se você perde sódio, o que, é que acontece? Você mudando as molaridades, é, do, do, do plasma sanguíneo, você vai interferir diretamente nos neurônios. Porque, por exemplo, se você fica com muito sódio, que não é o caso, aqui é o oposto, mas no sangue, o que é a tendência? A tendência é ele, vamos falar de uma forma bem didática e simples, ele puxa a água dos neurônios, ele desidrata o neurônio. Perfeito. O oposto, quando você perde sódio, né aqui tá calor, tá perdendo eletrólito, você fica com pouco sódio no vaso, você... É, bota mais água dentro dos neurônios E para equilibrar, demacia os neurônios e justamente essas mudanças na osmolaridade que ocorrem por conta da variação de sódio gera alteração no nível de consciência porque cérebro é neurônio então quando você tem uma, uma mudança aí, né no, no, um distúrbio no, no nível de consciência do paciente, olha é o que ele fala pra gente né já que ele tá entendendo que no calor você está perdendo eletrólito ele fala para você repor a solução hipertônica, com é. mais sódio a fisiologia você consegue entender muita coisa é. aqui. Muito legal estudar a fisiologia, que quando você entende o porquê das coisas, a coisa fica muito mais motiva Exato. motivadora, né? Exato. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço para uma querida seguidora aqui, Paula Silva, que, que deu uma bronca na gente aqui, ó. Professores, sou assídua em participar das lives e até agora não recebi um alô desses excelentes professores. Uhum. Paula de Águas Belas, Pernambuco. Então, Paula, tá mandado aí um abraço para você. E muito obrigado. Um abraço, Paulo. Um abraço, Paulo. Por valorizar aqui está sempre com a gente. É, deixa eu ver aqui. O Márcio Coelho, que é um enfermeiro extraordinário do SAMU de Salvador, do NEP de Salvador, ele botou aqui. Aiano, Daniel e Léo, timaço. Meu amigo, esse timaço não está completo. É. Eu estou esperando você, tem anos. Mas você me avisa aí na hora que você quiser entrar no time aí, porque já chamei demais e não consigo trazer o Marcinho aí. Marcinho, cara, tô esperando você aqui, né? Não, não tinha um lugar pra Marcinho sentar aqui não hein? Com certeza. Não... Mas foi o professor, né? É uma <laughs> honra muito grande eu ouvir isso dele. Pois Ele é. deveria estar aqui com a gente, inclusive, né? Vê se vocês intermediam aí a vamos, vinda de vamos. Márcio pro time, porque Márcio, meu amigo, tá difícil, o <laughs> <viu>, cara aí. <laughs> Vanessa, muito obrigado, viu, querida, também. A Nayana botou aqui hashtag até depois do fim. Depois eu vou passar uns avisos legais pra vocês pra mostrar o que é que vai ter mais pra frente também. Olá, Mas vamos lá. Aproveitar. Aproveitar aí só para mandar um abraço aí pro o pessoal do Samud e Tubiará Goiás. Né? Me, me pediu desde a live anterior para mandar um abraço aí para os profissionais do Samud lá, tá? Então, Clayton, tá feito aí, ok? Um grande abraço para vocês. Ah, show de bola. É até até fazendo justiça aqui pro Marcinho. Márcio teve com a gente numa live aqui no canal, onde Márcio contou para a gente um caso que ele atendeu um dia que ele estava paisana um domingo no restaurante almoçando, teve um funcionário da companhia local elétrica que eh, se acidentou, recebeu uma descarga, fez uma PCR, Márcio foi chamado para iniciar o atendimento, identificou a PCR, fez a RCP, ligou para o Samu, Samu re... eles conseguiram reanimar o paciente, o paciente foi para o HGE. É, saiu da PCR e esse paciente, Márcio também Xará, estava conosco na live. Ou seja, o paciente que sobreviveu à PCR, atendido por Márcio Apaisana, esteve conosco. É, eu acho que, se vocês procurarem aí no YouTube PCR revertida, aí BRAP, vai ter uma live para vocês conhecerem Márcio Coelho aí, um cara sensacional, um dos melhores instrutores que eu conheço na minha é, vida. E é vou, vou fazer só uma, um comentário rápido e breve aqui, uma, uma historinha breve com Márcio Coelho. É, fazendo um curso de mergulho com Márcio, então ele ensina várias técnicas, né? E a gente lá embaixo, né? É, ali no Porto da Barra já né? fazendo um mergulho, e aí ele tem uma técnica aqui em cima de você compartilhar o seu oxigênio. O, oxigênio, né? E aí ele orienta, claro, né? Antes de, de a gente fazer isso lá embaixo, ó, é dada toda a orientação fora, né? Da água. E aí ele falou: aí você enche, né? O pulmão para depois passar." E aí, quando eu fui fazer essa, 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 simulação com ele, eu não fiz isso. Acabei passando para ele. E aí eu percebi que eu não tinha enchido o pulmão. E aí entrei em desespero e puxei para mim, né? Puxei só que nessa, quando eu coloquei o, o, eu esqueci o nome agora, tem tanto tempo que a gente fez esse curso. É, quando eu coloquei o oxigênio para mim, eu acabei que eu bebi um pouco, né? Engoli um pouco de água. E aí entrei em desespero e subi. Né? E aí quando eu subi, que eu tô lá em cima, né aí eu parei, eu olhei e disse, o, cadê Márcio? Aí eu botei o rosto assim, né? Botei a cara na água, quando eu olhei, tá ele lá embaixo, fazendo, soltando as bolinhas e fazendo assim, ó. Ué, <laughs> tô <impressionando> é. a... <laughs> Márcio, um abração, meu irmão. Valeu O Márcio. <laughs> Márcio respondeu aqui, ó. KKKK, o seu comentário. <laughs> Show de bola. Vamos aqui, pessoal. Ó, já fizemos três, duas horas de live. Vamos passar só um pouquinho aqui para a gente mostrar as últimas coisas que a gente é, trouxe para vocês. Pessoal, isso aqui também não é uma atualização, mas é um daqueles assuntos que, lendo o livro, eu falei: Nossa, tem isso no livro. Deixa eu ver se tinha anteriormente. Tinha, tá? Mas eu não sabia disso aqui. Isso aqui vai ser muito útil. Para você que é atleta de final de semana, você que gosta de dar aquela corridinha, de bater aquele baba que chama aqui na Bahia, né, que é pelada. Toda segunda-feira. E gosta de ir para academia, qualquer tipo de atividade física. Uma oh. dica para você não ter um problema aí de, é, assim... Ou até encontrar... pré-plantão, né? Pré plantão A depender também, né? do, do o serviço. plantão pode ser físico. <laughs> Aqui, pessoal, é, eu falei para vocês que no livro da oitava edição, a tradução lá de head, stroke que a gente trouxe aqui como insolação, tá como colapso associado ao esforço. E, e Acredito eu que seja isso, tá? Tem aqui exaustão pelo calor, é, que já tinha exaustão, intermação. Acredito eu que seja isso. Se eu estiver errado, peço perdão aí, tá? É, e tem a hiponatremia. Mas vamos lá. Isso aqui é, é legal, pessoal, porque eles falam sobre o líquido que nós devemos beber antes de fazer uma atividade física. E a gente não sabe, né? Você vai bebendo ali um litro antes de fazer uma atividade física, Sim. aí de repente não é o ideal. Ou você... É. Enfim, tem uma tabelinha aqui muito esclarecedora que fala o seguinte, ó, 4 horas antes de fazer uma atividade física, beba de 500 a 600 ml. Que é aquela garrafinha. Uma garrafinha daquela 4 horas antes de fazer o exercício. É, 10 a 15 minutos antes de fazer o exercício, beba de 200 a 400 ml, que seria a metade daquela garrafinha de 500 ml, um pouquinho antes. Durante o exercício que tem menos de 60 minutos, beba de 100 a 200 ml a cada 15 a 20 minutos. O que seria isso? Um copinho de água, certo? A cada 15 a 20 minutos. Se o seu exercício durar mais de 60 minutos, mantenha isso. Mais um copinho de água a cada 15 a 20 minutos. Eu achei bacana aqui também a questão de é, o tempo pós-exercício, né? aquele chamado pós-treino, dentro das duas horas pós-treino, você tem que beber quanto? Aqui é legal, eu nunca pensei em fazer Sim. isso, em me pesar antes e depois, para a gente calcular a perda hídrica. Então você vai se pesar antes. Ali no meu caso vai dar ali uns 95 quilos antes da atividade. Depois da atividade eu estou ali com 93, ou seja. Eu perdi dois. Muita gente acha que perdeu, perdeu gordura ali, né? Perdeu gordura, Não é não. Aquele, aquele peso logo depois da atividade é a água que você perdeu. É, não é uma perdoe. coisa boa, não. É, você pode perguntar, pô, mas eu vou repor tudo que eu perdi. É, não vou nem beber, não, que eu quero ficar com o na balança. problema. <laughs> então aqui ele fala o seguinte. Você tem que beber de 600 a 700 ml, ou seja, um pouquinho mais do que aquela garrafinha de 500, tá? A cada meio quilo perdido. Então no caso de eu perder 2 quilos. Por desidratação, por perda hídrica, vamos dizer assim, eu tenho que beber, no caso aqui, é, de 2 de a 3 litros, praticamente né, 0,6 vezes 2, vezes 4, né, porque a cada 0,6. Então são 2 quilos, no meu caso que eu, que eu exemplifiquei, eu vou ter que multiplicar por 4. Então vai ser 2,5 a 3. Litros nas duas horas subsequentes. Ou seja, às vezes a gente acha que tem que beber muito antes e durante, mas não. É depois. né é. Então você vê que antes e, e durante é uma quantidade pequena, razoável. Agora, depois, e não é incomum você é. perder 2kg, 3 quilos, três quilos é, de, de líquido ali durante um exercício, a depender da duração é. do exercício é. e da quantidade de transpiração. né Achei é. bacana isso aqui. É, ainda nesse capítulo, Léo, diga, só andando aqui, isso é interessante porque até alguns serviços de próximo -so a que acompanham essas maratonas, esses é, eventos ao ar livre e tudo mais, então isso pode servir aí, né? Com certeza, também nesse, nesse aspecto. É. A, a, parte, BH em grandes a eventos, PH né? em grandes eventos. Na perfeito. verdade, Léo. E até para gente, isso é válido para gente também, é. né? Porque às vezes, principalmente a equipe da moto, né? A gente tá ali o tempo todo. Né? no Exato. sol e tal exposto e às vezes você vai de uma ocorrência para outra e essa questão da, da hidratação às vezes a gente não consegue fazer em tempo hábil Isso. ou de forma correta né e a gente com a roupa né aí você tem ali uma roupa por baixo bota né é calça uma calça, uma bermuda, uma camisa por baixo do macacão tem o um macacão né? no caso dos motociclistas, a gente tem a luva joelheira, cotoveleira capacete, então a gente desidrata muito, a gente perde muito é verdade então três três aplicações práticas para o que a gente discutiu aqui o profissional que está no plantão e que de repente vai ser submetido a uma grande... você pega é? uma PCR, irmão em via pública, é, em horário de 12 horas. É. Pensa aí, o quanto é. você perde ali. Quer ver uma coisa é que a gente podia sugerir, sem brincadeira, implementar balanças no plantão para você se pesar antes de procorrência e se pesar na volta. Pô. E aí, de repente, Porque que faz parte da saúde ocupacional? Sim. Do porque Sim. quantas vezes você pega um plantão é que tem desse, várias ocorrências que são pesadas. Que né? são pesadas. Eu já fui interessante isso aí. Vamos é. discutir. Ó, deixa eu falar aqui. Ó, estou aqui com Paulo Musetti nos comentários, Sim. um dos maiores líderes do APH brasileiro, médico, lá do SAMU de Barretos, São Paulo, está na Universidade do APH, um, um cara sensacional, o Paulo é, fica aí o Paulo, como, como sugestão, você que é um grande gestor, levar essa discussão aí, de botar balança na base, para a gente cuidar e, e orientar os profissionais do SAMU, em relação a essa questão de hidratação, para não passar mal lá no plantão, né? Isso é. vale também para você em casa, isso vale também para você que trabalha numa pH em grande evento, Para você orientar ali o, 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 quem tá ali curtindo, aproveitando o evento, sobre como é que deve ser feita essa reposição mesmo, pra ele não passar mal no Até você mesmo um lembrete, né? Tem um celular com um aplicativo que ele direciona a ocorrência, depois, ó, fazer uma reposição hídrica no caso. Já pode né? ser uma coisa DBA, bacana. Né? Tem relógio hoje que fala, né? Legal, legal. Excelente, muito bom. É, Natan botou aqui, só fera nessa live. É, evento de grande importância para o pH brasileiro. Grandes instrumentos de transcrição de conhecimento. Valeu, obrigado. Obrigado, Natan. O Jackson Azevedo também, grande multiplicador do bem. Estamos juntos, viu? Um abração para você. Bom, Gilson, Gilson Medeiros, forte abraço aí, viu, Guerreiro? Tamo junto. Show de bola. Vamos aqui, ó essa aqui pessoal é uma lesão é, pelo frio a gente está falando de lesão pelo calor pelo frio eu só trouxe aqui essa questão que, traduzida como frieira né, no português que é que ele chama de eritema pérnio também ele trouxe essa lesão aqui é, na que acontece em ambientes é, frios e úmidos né e é comum acredito que muita gente já já viu isso então a gente trouxe isso só porque é uma imagem nova e tem no livro da décima edição que não tinha na nona edição. Tá? Existem vários outros tipos de lesões é, nesse capítulo que dá para discutir bastante aqui. Tá? Uh, aqui também eu vou até. Eu trouxe essa tabela aqui que também não é uma atualização. Para pedir desculpa por uma falha que eu cometi na live 2. Na live 2, quando eu falei de reposição volêmica, e eu disse que a gente utilizava algum cristalóide lá na ambulância, que a gente podia induzir uma hipotermia até grave no paciente. É porque a gente utiliza um fluido que está ali a 25, 22, 20 temperatura graus. temperatura adequada, né? E aí eu falei que o paciente podia cair para uma, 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 uma temperatura de 32, 33 graus Celsius, que isso gera uma, uma, uma hipotermia grave. Na verdade, não. Existe uma tabela de classificação de hipotermia, onde a hipotermia leve ela vai de 35 a 32 graus Celsius, a hipotermia moderada vai de 32 a, a 28 graus Celsius, a hipotermia severa vai de 26... 28, não é isso? 28, 28 a 24 25. graus Celsius, e a hipotermia profunda vai abaixo de 24 graus Celsius. Inclusive, os casos que existem. Daqueles períodos extensos de sobrevida, de sobrevida né? Sobrevida, Depois de 8 é... horas de PCR são é. nesses casos de hipotermia profunda. Teve um é. caso aí famoso de uma professora britânica que estava na Espanha, eu acho na região dos Pireneus, é. foi pega em uma avalanche, algo do tipo. Ela ficou aí, segundo estimativas, em cerca de 8 horas Sim. de PCR, a temperatura corporal dela, se eu não me engano, caiu para 16 graus Celsius, e ela foi reanimada e a única coisa que ela teve de sequela foi alguma alteração sensitiva na pontinha do dedo, assim, uma coisa mínima. Então, assim, mostrando que e quando a gente fala de sobrevida desses casos aí, esses pacientes que estão nesse quadro de hipotermia aí extrema, tá certo? Bom, capítulo 20. Eu acho que esse aqui é praticamente o nosso último assunto que a gente quer discutir com vocês. Isso aqui é mais um tributo, né? É mais uma homenagem ao, ao Brasil, aos brasileiros, ao doutor Davi Spilman, a toda a equipe da Sociedade Brasileira de Salvamento Aquático, que é. É um baita orgulho nacional. É, mais uma vez, tá? isso aqui não é novidade não. Esse algoritmo aqui do afogamento que classifica o afogamento em é, resgate, que não é afogamento óbito, e entre isso tem o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e sexto grau de afogamento. Para cada grau desse que está aqui, ó, tem algo para ser identificado e tem algo para ser feito. Tá? Então a gente mostra aqui, por exemplo... É, a questão do que é que a gente vai checar aqui o paciente se tem resposta se não tem resposta o que é que pode ser feito etc eu não vou entrar em detalhes aqui que não é o objetivo da live mas o que é que eu queria mostrar para vocês é isso aqui ó olha o que é que está escrito aqui ó é reproduzido por aqui ó é Spilman né então esse artigo aqui ele foi publicado no New England Journal of Medicine talvez a maior revista científica de medicina do mundo é, em 2012 e é um estudo brasileiro né isso aqui pessoal é é, quando no futebol você fala de bola de ouro que é o melhor do mundo né o melhor atleta do mundo no tênis você fala do primeiro mundial na Fórmula 1 você fala do campeão do mundo não tem esse negócio do melhor do mundo pois temos o melhor do mundo aqui os melhores do mundo na área de salvamento aquático afogamento a gente bebe muito da fonte internacional né do PHTLS etc e tal e é, e é legal ver quando o mundo bebe da fonte brasileira também né então um abraço aí para da Davi Spilman, toda a equipe da Sociedade Brasileira de Salvamento Aquático a Sobrasa que são é, profissionais inspiradores e que fizeram com certeza muita diferença na trajetória do IBRAP trazendo muita inspiração para gente Léo só aproveitar aqui que o pessoal mandou vai mandar um abraço aqui para o pessoal lá da base de São Martin do SAMU é a 01, um vi é e a todo o SAMU de Salvador e especial aqui ó para Marilson é, até mandou dizer que é um fã seu Condutor lá, agora é, é, é enfermeiro também. Que legal, certo? Maravilhoso. Um grande profissional e um músico. Né? É, ele falou que um dia desse vem aqui fazer um som. A ele é. falou aqui. Oh, vamos convidar ele para um podcast aí. É um show. Vamos nessa. E lembrando para vocês que o Dan e o Ayano vão ser hosts aí de muitos episódios de podcast por sinal esse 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 cenário que nós estamos aqui. Não sei, né? não dá para dizer, mas provavelmente aqui hoje está acontecendo o último episódio é, de um podcast numa mesa como essa aqui nesse ambiente, porque nós estamos preparando logo ali ao lado um, um outro ambiente para a gente fazer esses bate papo. E aqui vai ter um, vai continuar esse cenário, vai continuar acontecendo em nossos cursos práticos e também é, no novo quadro que a gente vai lançar em breve. Que eu digo spoiler aqui não? Posso falar? Não? Posso falar? Se você que manda aí, Matheus, posso falar do, do Ibrap Talk Show aqui? Não? <risos> <risos> posso Já falar falou. ou não posso falar <laughs> é, Eu não aguento, não, pessoal. Eu vou soltando mesmo as coisas. A gente quer fazer o seguinte aqui: a gente quer fazer um, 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 um programa de vez em quando chamado Ibrap Talk Show, que é inspirado no programa do Jô Soares, né? hoje em dia o Denilo Gentili, esse tipo de programa de TV, <laughs> onde nós temos um entrevistado. Mas nós vamos deixar nesses episódios, quando tiver sempre alguma coisa prática para demonstrar, etc. Então, esse cenário futuramente vai ser utilizado para isso. E nosso cenário de podcast, vamos trazer muita gente boa para conversar novidade nesse chegando. formato aqui, trazendo conteúdo, atualidade e tal. Espero que um dia você que está nos assistindo esteja aqui conosco para a gente poder fazer esse bate-papo. Um abraço aí para o pessoal do APH de Rondônia, viu, Danilo? Estamos juntos, estamos juntos. É Regis também, Aline. Regis, um grande profissional da Sobrasa aí, parceiraço. É então, muito carinho por todos da Sobrasa. Bom, deixa eu mostrar uma última coisa para vocês aqui, antes da gente fechar, que é uma imagem que também tinha no PHTLS nona edição, mas que me chamou a atenção a olhar para a décima edição. O que é que nós temos aí? Isso aqui está no, nos últimos capítulos do livro, que é o capítulo de trauma em local remoto. né? E aqui nós temos um paciente que está em decúbito lateral numa maca vácuo. Inclusive ele discute nesse capítulo a questão de RMC mesmo, tá? Então um paciente que está no local remoto, ele vai ter que ser transportado por um longo período no APH. E aqui ele traz essa justificativa de colocar esse paciente é interessante que a gente fala de posição anatômica Sim. ele fala de posição fisiológica né isso. então esse termo posição fisiológica uhum. faz sentido porque é a posição que permite Protegia que a fisiologia aérea. dele funcione melhor uhum. então ele justifica justamente isso a possibilidade de transportar um paciente de repente até com indicação de RMC completa numa maca vácuo em decúbito lateral com o intuito de proteger a viária dele. Uhum. Se é um paciente, sei lá, que está com nível de consciência rebaixado, alguma coisa do tipo. Um suporte avançado poderia fazer uma uhum. viária avançada, etc. Mas enfim, ele traz essa possibilidade aqui de fazer esse transporte aí do paciente em decúbito lateral. Eu achei muito bacana. queria trazer para vocês um pouquinho disso aí, tá? Uhum. Ó, com isso a gente fecha tudo que a gente viu de atualização aqui. Pode ser que tenha mais coisa, mas... Buscamos trazer aqui o melhor para vocês. Não saiam da live. Deixa eu ver quantas pessoas estão aqui. 352 pessoas acompanhando a live. Não saiam da live. Que vai ter um negócio diferente aqui no final da live agora. Vai ter um momento importante. E nunca aconteceu antes em live nenhuma do IbraP. Vai ter uma coisa inédita. 100% inédita para vocês. Mas antes disso, deixa eu só jogar aqui uma coisinha para vocês. Que é o seguinte, pessoal. Eu queria que vocês conhecessem a Universidade do APH. Quem não conhece ainda. É um projeto também pioneiro no mundo, onde nós criamos um portal há cerca de dois anos atrás, onde nesse portal existe, é, existem cerca de 1.200 videoaulas. É o maior portal de APH do mundo, Aí te chama isso tipo a Netflix do APH. A Universidade do APH ela é dividida em 16 áreas de conhecimento, na realidade se tornou 17 áreas de conhecimento, que agora nós acrescentamos a área de acidentes. É, com animais de importância e saúde. E com o professor aí, doutor Paulo Musetti, vamos começar a área de gestão no APH. Então, aqui nós temos APH geral, regulação das urgências, suporte básico de vida, primeiros socorros, trauma, clínica, pediátrico, obstétrico, psiquiátrico, resgate, APH em grandes eventos, APH tático, APH baseado em evidência, carreira no APH, APH no mundo, história de sucesso. E a gente está continuamente produzindo conteúdos, cursos. Hoje tem mais de 70 cursos aqui disponível com profissionais do Brasil inteiro. Então é o local para você estudar na crista, se manter na crista do conhecimento do APH, se atualizar, se capacitar. Atualmente está rodando o desafio A pH 100, tem uma turma que está rodando, que é um desafio onde nós fazemos um estudo guiado por 10 semanas, com 100 horas de conteúdo, entre os conteúdos disponibilizados na plataforma e os encontros de mentoria no Zoom. Então, se você quiser, você pode clicar aí no link que está na descrição, é, ou quando a gente disponibilizar esse PDF para vocês aqui não saiba mais. E você pode entrar na lista de espera. Para que na próxima oportunidade você seja informado e você possa fazer parte da Universidade do APH, tá certo? Então acesse aí e venha fazer parte dessa jornada conosco, tá bom? Lulu, volta aí, por favor, aqui, aqui para o nosso momento aqui importante, tá? Dessa live. E eu queria aqui é, agradecer a todos vocês, tá, pessoal, que participaram aqui. Obrigado, Afonso. Obrigado a todos vocês que. É... Deixa eu ver aqui, o Afonso falou. Parabéns, doutor Leonardo, por ser um defensor do pré hospitalar O Samu Ceará agradece muito com toda essa militarização e de sua equipe. É, eu não entendi muito aqui o comentário, mas eu gostei. Obrigado aí, meu querido. <laughs> Jackson, a Universidade do APH é um importante elo de aprendizado continuado sempre. Marcinho também mandando feedback. Paulo, dizendo aí, Paulo Muzete, é, em breve já estão no APH. O Ibrap saindo na frente, né? Algo que o Paulo trouxe de ideia aí a gente implementar. Luciano Ferreira, tamo junto. Bom, vamos fazer a nossa dinâmica final aqui com o pessoal? Vamos fazer nossa dinâmica final aqui? Posso, Faço o que? Chamo aquele negocinho que estava programado aqui. Bom, então eu queria pedir para a nossa equipe aqui de suporte trazer um negocinho aqui para mesa aqui. Coloca aqui na mesa, por favor. Dan oh, <laughs> já está preocupado tô ali, ó. Meu susto aqui, agora. <laughs> Não, tava todo tenso ali ó, olhando para o lado tava ali. Tava tenso. Tempo. Vem aqui, pode vir aqui, aqui. Pode vir aqui. Vem aqui na frente, Lulu. Deixa o negócio no automático rapaz. aí. Na câmera aberta, vem aqui. Vom, vamos se alocar aqui ao, ao redor de Dan Pode ir lá do lado de Dan, Dá para passar por aí? Vamos aqui, ó. Vitão está aqui. Toda a nossa Essa equipe não esperava, não. Não esperava, não? Não esperava, não. <laughs> que legal, Meu eu sou. Ó, Vem cá, Lulu, vem. Estamos aqui com toda a equipe, é. pessoal, que fica nos bastidores, esse time aí que é responsável. E foi o aniversário de, de Daniel Castelo Branco no último sábado, não é isso, Dan? Pô, foi, Léo. 22 anos mesmo? Exato. 22 <laughs> anos. 20, 22 <laughs> anos, Dan. <laughs> não, Dan, Dan. Dan tá aí, deixa eu ver esse bolinho aqui, Dan. Rapaz, rapaz, eu, porra, rapaz, rapaz tem é. até o bonequinho de Dan aqui, viu? Ah, véu, mano. Essa eu não esperava de jeito nenhum, viu, gente? Vocês <laughs> me. <risos> Quer dar uma palavrinha, quer dar uma palavrinha para Dan aí explicar o, um pouquinho aí? De... Eu, vou, eu quero fazer uma palavrinha especial para você, Beleza. mas eu queria saber na equipe se alguém quer falar alguma palavrinha aqui para Dan em comemoração ao aniversário dele. Depois eu vou querer falar umas coisinhas também. Alguém gostaria ah, de falar? Vou, então vou começar, tá? Lá, lá. É, Daniel é um grande profissional, um grande amigo que eu tive a satisfação, o prazer e a honra de conhecê-lo. Mais próximo, né? A partir do momento que a gente começou a ter o contato aqui no IBRAP, né? então é um cara de um coração enorme, um excelente profissional, extremamente comprometido com o que faz, né? E que só veio para somar, né? Então desde já, o aniversário é seu, irmão, mas eu é que ele agradeço pela amizade. <laughs> parabéns. Valeu. Quem mais quer dar uma palavrinha aí pra Dan aí? Quem mais vai dar uma palavrinha? Vai aí, Lulu. Lulu aqui. Tem é muito nosso, que eu falar, não, né? Nosso, um dos nossos times aqui de produção. o tá aqui, Vitor, Matheus. É, fala, galera. O Lulu aqui, Não, irmão, meus parabéns por tipo cara, você é sensacional desde o começo que a gente fez aquelas gravações que você veio aqui e tal, eu olhei para esse cara e falei Caramba, esse cara, vai fazer um, vai fazer um estrago, vai fazer sucesso, aqui. vai fazer sucesso esse cara, então pô cara, Ô, Lulu, parabéns coração, cara, obrigado. por mais que a gente tenha passado por um monte de coisa já e tipo nesse se, se curto se período covarde. de tempo, tá ligado tipo pô mano, parabéns mesmo oh, e tamo junto. De coração, viu? Vocês são família aqui para mim, viu? Já virou praticamente Mascote do Prato, é. Mascote, outro outro no até até bravo, barba porra. botaram aqui, eu faço tudo. Rapaz, ah, a roupinha do Samu, é isso? Joga de <laughs> bola. Pessoal, quem estiver por perto do CT e quiser vir comer um pedacinho de bolo, acho que dá pra já todo dá mundo. Passada dá passada. <risos> <gente>. <risos> Oi, eu esperava mesmo. Ba base São Martins, pode vir em peso. Estela <laughs> Mares <laughs> aqui vai aguardando vai vocês. O Vi vai chegar aí daqui a pouco. Daqui a pouco, Vai <risos> bater aí. E <laughs> aí, quem <laughs> mais? Quer dar uma palavrinha? Vai lá, pode sobe um pouquinho esse microfone aí. Primeiramente, gostaria de agradecer a minha sogra, a mãe de Dan, que disponibilizou, organizou esse bolinho aí para gente. Foi. É, eu sou um pouco suspeita para falar porque eu acompanho de perto não só as realizações profissionais, mas também pessoais. Então eu queria te parabenizar por tudo. Eu sei o homem excepcional, grandioso que você é, eu te amo demais e o que você tá colhendo aí é só fruto do que você plantou durante sua vida acadêmica e agora é só sucesso aí pela frente te amo ô é. <laughs> oh, Dan, eu queria dizer meu irmão que eu também te amo tá Boa. certo? <laughs> <laughs> você quer dar uma palavrinha aí Dan, lá, Vai lá, você dá pra minha, minha com Dan. vez. Dan, cara, tá sendo um privilégio todos os dias. Que você entra aqui, não sabe no nosso CT. Desde quando você chegou aqui, a gente sentiu que a equipe ficou mais unida, ficou mais Obrigado, motivada. De coração. Então saiba que a tendência é só aumentar essa relação que a gente tem. Vai com certeza. Com certeza estamos juntos para tudo. Família BRAP. Família é BRAP. Com certeza. Valeu de coração. Vai lá, Vitão, vai lá dar uma palavra com o Dan também, Opa, não chorar, viu, Vitão? Eu não vou fazer um discurso muito longo porque já tava batendo a hora de comer o bolo, né? Aí tem que aproveitar. Aí tem que aproveitar, mas, pô, agradecer, porque Dan, Dan aqui no Ibrap é mais conhecimento. Tinha Hermes também, Hermes. Outro mascote. Mas... O cara é sensacional, muito gente fina, humildade mesmo, bonitão. E, e é isso, parabéns, cara. 18 aninhos. Obrigadão. É, é, sua mãe é Mônica, não é isso? Pronto. Eu, eu gostaria de agradecer também a Mônica aqui por, por essa surpresa a todos. É... É de berço, né? Provavelmente o, o quanto é Dan esse cara, é gente boa, é educado, é um cara que é de verdade, né? E eu acho que isso conquista qualquer pessoa, né? A pessoa que. Aliás, eu acho que você é um privilegiado por ter encontrado e conseguir viver do que você ama, né? Eu acho que isso é o que todos nós temos que buscar. E Dan é, é esse exemplo, cara. E é interessante que eu comecei a ouvir falar de você né, há muitos anos atrás. Na época que você ainda era monitor da disciplina de primeiros socorros. Eu já era seu fã. Lá atrás, né, Dan? É naquela matéria. Depois você teve aquele papel de destaque na mídia, né? Que foi a capacitação de, de Vete Sangalo, da família dela ali em primeiros socorros, na casa dela. Isso saiu na mídia, etc. E, e, e a gente, quando a gente olha assim, aquilo não foi por acaso, não foi uma sorte que caiu no céu, foi algo que foi conquistado, construído com muita excelência. Depois eu ouvi falar muito de você na Liga de APH da Baiana, qual você fazia parte. Depois eu ouvi falar muito de você é, através da então Major Keila, hoje Tenente-Coronel do Corpo de Bombeiros Militares da Bahia, do Sim. quanto você se dedicava e ajudava e contribuía e gerava valor para a instituição. Você ainda como acadêmico, e é uma coisa que eu sempre falo e me arrepio falando isso, é que assim a vida não começa depois da formatura. É verdade. Dan, Dan tem talvez um, um ano, dois anos de formado quanto tempo um ano de formado um ano de formado mas é um cara que tem a excelência de um cara de 20 anos de formado porque ele não começou a viver isso há um ano atrás tá desde o primeiro dia que que eu, até mesmo antes de entrar na faculdade já se preparando para ser o cara que ele é hoje então já, já ouvi falar de você lá atrás e aí teve, teve aquele momento que a gente foi fazer as gravações lá na unifax da do tap lá atrás que você esteve presente com a gente hum. E, e assim eu agradeço a Deus a essa energia superior que fez com que os nossos caminhos pudessem se unir. Eu lembro daquele primeiro dia que você entrou aqui Pô, no CT fiquei... para gravar e você estava ali parecendo um garotinho, é, sabe, encantado com o que estava vivendo. E na é realidade, e, e, e na realidade Dan é esse cara que na verdade ele é um cara fora da curva. É um Obrigado. fenômeno, um cara excelente, mas não só excelente, Obrigado, profissionalmente, gente. tecnicamente. É um cara que é do bem de verdade, que quer gerar valor em todos os lugares que ele passa e aí eu tive a oportunidade de conhecer melhor a sua história no podcast que nós gravamos quem não assistiu coloca aí por favor é Daniel Castelo Branco Ibrap, Podcast para vocês verem o nosso bate-papo ali de três horas dando contando a história dele é um negócio de louco é um cara inspirador então Dan saiba o seguinte irmão você é um irmão que eu tenho na, na minha vida certeza, hoje você é um irmão para todo mundo certeza. aqui no IBRAP todos aqui. você é uma inspiração para todos nós e eu faço questão que você seja cada vez mais uma inspiração para todo o APH brasileiro e para mim é uma honra ter você aqui nesse time representando da melhor maneira possível todo esse trabalho que vem ser feito há tantos anos. Você não só se encaixou como uma luva, mas é, é, o IBRAP agora está a seu serviço oh, para poder é, levarmos <laughs> essa missão adiante. Então, gratidão, cara. Parabéns pelo seu aniversário Muito e que obrigado. você continue sendo essa pessoa maravilhosa. A, a gratidão é minha e vocês se tornaram uma família para mim, de verdade. Me sinto em casa quando eu venho para cá. Fico feliz né, de estar aqui e essa surpresa eu realmente não esperava de jeito nenhum. Viu? Eu me pe fui pego totalmente de surpresa. E quando eu tava certo? falando que ia ter alguma coisa diferente, o Dan tava assim na cadeira. Não, que mas que tá acontecendo? assim. O que é que tá acontecendo? Tava, mas assim, eu tava esperando alguma um divulgação, de... curso, <laughs> né alguma divulgação do... acesso ouro ou alguma coisa. Eu tava aqui querendo saber agora. era lançamento um novo. Exato. Que eu não tava sabendo de nada. Cara. Pô, gente, Mas obrigado de coração. Vocês são especiais demais, viu? E aí, pessoal, é, é sério, para quem vê isso aí por trás das telas, né, como eu estive um dia, é, é isso aí mesmo que vocês estão vendo, essa energia aqui é totalmente diferente, é uma coisa todo mundo do 100% do bem. E é isso aí que me motiva a estar tá aqui, fazer parte do time, e é uma honra, todos os elogios que eu ouvi. Eu, eu tenho um pouco de dificuldade, fico sem graça de receber elogio, mas agradeço de coração a todos vocês aí. Muito legal valeu, muito bom então galera vamos vamos é, caminhar aqui para o um encerramento, encerramento tá é, eu gostaria de assim de agradecer mais uma vez todos presentes nosso time maravilhoso que está aqui aqui parte do time está aqui mas o time é, que está nos bastidores é, é, é ainda maior para fazer isso acontecer né instrutores professores time de, de suporte hoje já são tantas pessoas envolvidas que não daria para para citar todos, é, sem correr o risco de esquecer alguém. Então, todos fiquem aí, é, sintam-se abraçados. Obrigado para você também que acompanha. É, esse evento começou sem, sem grandes pretensões. né? Vamos fazer uma atualização, falar dos principais pontos. No final das contas, isso vai ficar disponível para ajudar o APH brasileiro a se atualizar. Dizer, lembrar que todos os multiplicadores de conhecimento, nós estamos juntos nessa missão. Tá? Estamos juntos para contribuir. Com a melhoria do nosso APH. É, é, é isso o nosso papel. No final é. das contas, o que a gente quer como brasileiro é ter o orgulho de dizer que nosso APH é um APH que, que é top, que Sim. atende da melhor maneira possível os pacientes. A gente sabe que é um APH ainda muito heterogêneo. Uhum. A gente sabe que existem diferentes realidades no Brasil: locais com recurso, local sem recurso, legal local com profissionais mais capacitados, menos capacitados, mas o que importa. É o quanto nós podemos melhorar essa realidade dia após dia com ações como essas e outras, de tanta gente boa que está aí também no, no, nos bastidores. Então eu queria aqui passar a palavra para Iano é, fazer suas considerações finais sobre o nosso evento, e na sequência o Dan vai encerrar oficialmente <laughs> o nosso evento aqui de atualização e mais uma vez agradecendo a todos vocês. Então, é primeiramente. Léo, eu quero agradecer a Deus, né? É, por estar aqui hoje com vocês, tá? Por estar comemorando aí o aniversário aí do, do nosso amigo irmão Daniel Castelo Branco. É, e dizer que é o seguinte, eu já ouvi falar que o passado já foi, né? O futuro a gente não sabe. Mas o presente é o hoje. Né? então você acordar todos os dias é um presente, é por isso que tem esse nome uhum. né? então Verdade. É, eu tenho que primeiramente agradecer a Deus né? nós temos sempre que agradecer primeiramente a Deus uma gratidão que não pode ser negociável né? então primeiramente eu agradeço a Deus, depois a você Léo, né? por estar nos dando essa oportunidade de estar aqui levando conhecimento, agregando valores através do IBrap, né? Com esse time de profissionais de excelência, né? A exemplo aqui de Daniel e a todos os instrutores do IBrap, né? E se a gente for listar aqui, é muito nome para falar, mas agradeço a todos vocês, a todo o pessoal dos bastidores, tá? Um grande abraço, um forte abraço a todos vocês que estão nos acompanhando e que sempre fazem questão de estar presente tá é, nos dando feedback sempre positivo tá muito obrigado a todos vocês a toda a minha família tá bom e eu quero dizer que Deus abençoe e continue abençoando a todos vocês a todos nós ok e agora eu vou passar a palavra aqui pro meu com a responsabilidade aqui viu antes mesmo de Dan fechar aqui ah. obrigado Ayano você também é um irmão né Somos daqui há quanto tempo nós já, já estamos juntos e o, o, o acaso nos uniu novamente. Verdade. Né? A gente já teve juntos, já teve mais afastado. Já, e no, no dia que eu fui me vacinado pelo Covid, eu acho que era a minha segunda dose, a, a era estava ali na equipe de vacinação. Foi, e verdade. aí nesse dia a Yano chegou para mim e falou, Léo, cara... Vamos Tô aí, viu? Tamo junto. Tá precisando de mais uma mão lá. <laughs> e aí veio para ficar novamente. Cara fantástico, sensacional, ser humano profissional maravilhoso. Saiba que para mim toda vez que você tá aqui, cara, é um motivo de felicidade a mais. De estar junto. Obrigado. Juntos. Obrigado. Gratidão, viu meu irmão? Cara, tem muita gente boa aqui acompanhando a gente, comentando pra caramba aqui. É Clayton, é, Mário Mendonça, é Gilson Soane, o Robertinho aqui, é, Roberto de Lima, né, que é multiplicador do bem também, instrutor. O Reinaldo Marques está aqui com a gente. O Marcinho Coelho, presente o tempo todo. O Natan, Ednei, está aqui com a gente também. É, todo mundo que está aí nos comentários, tá bom, pessoal? Oswaldo, Jéssica, Giovanni, Roberta. É, Jorge, Débora, né, Paulo, Monzetti aqui com a gente comentando direto... Yoshi também, grande multiplicador do bem, aluno do IBRAP aqui... Jefferson, Soiane... Gostaria de citar todos vocês e dizer que tudo isso não teria sentido de acontecer... E não aconteceria se não fosse por vocês... Né, você vê que 250 pessoas até agora... Um evento que começou com 2 mil ao vivo... E para chegar no fim, a tendência é que... Sim. Difícil, cara. não é qualquer um não... Uhum. Quem está aqui acompanhando essa live... Pode ter certeza é fornil, que o Valdinei, né? Rafael aqui essa galera que tá aqui é a galera eu que sim, vai fazer a diferença no Brasil, sim, com certeza, sabe? Com certeza, né? Então vocês que estão aqui o que eu tô falando agora, eu sei que só assiste essa parte da live quem tá aqui para fazer a diferença. Sim, sim. Eu queria ver essas 250 pessoas aqui sentadas juntas no auditório para ver o que é que ia ser essa energia, entendeu? É isso que eu queria ver, mas a gente vai ter essa oportunidade aí vai sim. várias vezes, tá bom? Com certeza, né? Gratidão, galera. Tamo junto. Dan Tá contigo, meu irmão. Gratidão, palavra final Leo, é sua. É, em primeiro lugar, começar agradecendo a você, dizer que eu também te amo, Ayano, minha namorada, o pessoal que tá aqui, da equipe, Lu, Vi, Teu, certo? É, agradecer todo mundo que ficou aqui até agora, né? Esses 250, que realmente, se eles estão aqui até agora, é porque eles são diferenciados, né? É, assim, pô, fiquei realmente até agradecer novamente aqui a todos que, que que contribuíram de alguma forma os responsáveis por essa surpresa que eu realmente não esperava <laughs> certo é, dizer que o que a gente faz aqui é para mim é muito gratificante eu sempre falo fica até um pouco repetitivo às vezes mas é porque assim eu acredito demais no ensino é, é uma coisa é uma marca que eu carrego desde o início da faculdade é, sempre foi envolvido, como, como você mesmo falou, questão de monitoria, tudo mais. Eu aqui estou na transformação do ensino, do estudo. Eu acho que é, quando a gente é, debate esses temas, né, em momento nenhum a gente está propondo aqui que as pessoas deixem de fazer os cursos. Pelo contrário, é até uma forma de divulgar, até o próprio PHTLS. Mas é uma forma de estimular as pessoas a, a darem seu melhor, a se capacitarem, a estudarem. Isso aqui é apenas um start. Né? A gente sabe que a gente... É, nosso objetivo ele é inalcançável a gente, tem que, a gente tem que ter essa humildade de saber que a gente nunca sabe o suficiente né, se a gente quer fazer o melhor pelos pacientes é aquele discurso mesmo que as pessoas já estão é, até cansadas de ouvir o paciente ele é realmente né, o, o amor de alguém o familiar então a questão de empatia né, se a gente a gente se colocando no lugar é, de um paciente a gente gostaria que um profissional que nos atendesse é, estivesse o mais capacitado possível, mais atualizado possível, né, é, pronto para fornecer o que há de melhor. Então isso aqui é, até o juramento que a gente faz na área de saúde de de, de é, da princípios da beneficência de fazer o bem, isso aqui que a gente faz é para mim é, é, é conseguir multiplicar essa capacidade de fazer o bem. Então essa filosofia aqui do IBRAP hoje, hoje eu posso dizer que eu sou apaixonado pelo IBRAP, né, fazer parte daqui. É, me sinto fazendo parte de uma família. Né? Queria agradecer também a minha família. Né? Inclusive, é, minha mãe foi o aniversário dela. O mesmo dia do meu é o aniversário dela. Né? Foi sábado também. Parabéns, né? parabenizar minha mãe aí também, dizer que eu amo demais. E é isso, pessoal. Espero que a gente esteja junto aí bastante aqui né? nesses projetos que a gente faz de divulgação de informação. E gratidão a todos né? do Ibrap, a todos que estão assistindo, a Ana, o Léo, mais uma vez e a equipe. Valeu! <laughs> Valeu! Meu. Não nade contra a correnteza. Então é importante que você deixe ela levar até que ela perca a força e você consiga sair. Central Resgate 04 a caminho. Então, o que aconteceu? Daniel, preparado um miligrama de adrenalina. Ei bebê? Bebê? bebê. Você encontra um paciente em estado de choque muito grave. Como se realiza a derivação? Como se identifica através de vetores fisiológicos da pediatria? Sejam bem-vindos ao curso de emergências neurológicas. Vou falar da introdução do trauma seu esquelético. Nesta aula, nós vamos falar sobre o princípio de ouro da coluna cervical. E é a posição que se coloca a cabeça do cão em relação ao corpo para liberar as vias aéreas. Nós vamos abordar as emergências psiquiátricas. O tema de hemogasometria no APH. Acidose metabólica. Como se tornar um motociclista do samu 92. As patologias do sistema respiratório superior e inferior. O manejo de drogas vasoativas. Estão situados dentro do endotélio vascular. O uso da analgesia e sedação no APH. Protocolos técnicos da regulação das urgências. Então a enfermagem tem normalmente uma mochila que é vermelha. Quando você fala o fidismo, ou acidentes com outros animais? Como realizar uma boa anamnese para saber diferenciar o tipo de doutorado? Analisando a probabilidade de pré-teste, o passo 6 da reflexão preativa, lembra? A decisão da técnica, da preferência que você vai utilizar para atender aquela vítima, que ali nesse caso é o controle da hemorragia. A uma PCR traumática tem que ser uma vítima envolvida em uma cinemática de trauma. Tem três grandes pilares aqui na terapia farmacológica das síndromes coronarianas: o primeiro elo da cadeia de sobrevivência. Do afogamento, o elo prevenção é o elo mais importante, hein, amigos. Muito importante que você entenda quais são esses fatores que podem potencializar uma anafilaxia, levando o paciente até a morte. Sabe o que fazer e não sabe o porquê que isso aconteceu. É retroacetário e aí começa a se formar um coágulo de sangue. Nessa aula, nós vamos falar sobre via aérea básica. Hein? Fazer uma pressão muito grande sobre o ponto de fratura. Provavelmente é uma piscina que não seja. Uma profundidade muito grande, a gente não falou aí, mas eu acredito que o risco é mínimo para o socorrista. Turmas, sejam muito primeiro.